Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 302. Bom dia, galera. Bom dia, boa tarde para quem tá chegando aí. Já queria deixar meu salve pro Marcelo Carraro, obrigado pelo follow. Jonathan Cardoso, 2023, valeu pelo follow também. Francisco, valeu aí. Alan Barré, obrigado pelos 13 meses, Alan. Tamo junto. E a galera que tá chegando logo cedo aí no chat, né? Hudson, bom dia, First. Rodrigo RCM, Edilson, Neuraman, bom dias. Quem mais tá por aí? Afonso Neto, Helton, bom dia, meu caro. Renan Ferreira. Bom dia, pessoal. Bom dia, bem-vindos aí. Vamos chegando. Tem bastante informação bacana aqui. Nosso episódio hoje tá bem interessante. Tem dia de treta, hein? Vou falar que hoje é dia de treta. Só dizendo, né? Bom, recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, teremos o sorteio aí de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. É a quinta e última. Já saíram quatro. Será a 12ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. Da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, essa edição limitada de lançamento que acompanha NFT. Super rara aí. Foram produzidas apenas 10 mil unidades. Não existe mais no mercado. Essa não existe mais no mercado, né? Então, assim que chegamos a 450, a gente vai fazer o sorteio de mais uma da última Genesis Edition que a gente tem aqui para vocês, né? E para se inscrever no canal e participar do sorteio, basta utilizar o seu Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso aí a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, desconto, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no canal para ter algumas oportunidades, benefícios exclusivos para os membros, né? Por exemplo, membro do bloco não toma AD. Não fica tomando propaganda na face, né? Não toma Ed. É bom não tomar Ed na cara, né? Membro do bloco, minera bloquitos mais rapidamente. O que é o bloquito? É essa moedinha aqui do canal que você minera fazendo Proof of Work por assistir o programa ao vivo. Moedinha esta que você utiliza no próprio programa para adquirir mais tickets para os sorteios, participar das apostas, participar de eventos especiais, coletar NFTs e coisas do gênero, né? Pois é. Ontem, por acaso, foram 4 anos. Tem 3 vezes mais chance não sei. De ganhar o sorteio diário de Bitcoin. E quem é inscrito também tem 3 vezes mais chance de ganhar o sorteio diário de Bitcoin aqui do programa. É true. Total true. 4 anos ontem? Eu não sabia não, Kim. Bom dia, Kim. Bom dia. Eu não lembrava não disso. Essa informação para mim é quase que mais é nova, né? Eu não lembrava, não. É, mas, bom. E tão juntas, né? Ou seja, o que o blockchain juntou, ninguém separa, né? Pelo jeito, né? Tá anotado em pedra aí, né? Bom, então, dados os recados aí já, né? Inscreva-se. Deixe seu follow, inscreva-se no canal, apoie aqui o nosso programa. Essa produção de conteúdo aqui diária para vocês. Mas agora é hora. É hora do Paga Marreco, né? Agora é hora do Paga Marreco. A gente ficou de ver aqui a variação do Ether. Ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Né? Foram 2.321 bloquitos de 9 participantes. 33% achou que estaria negativo. E 67% achou que estaria positivo. Positivo. Então, meus amigos, que rufem os tambores. E vamos ver em que pé que ficou a variação do Ether. Nossa! Um dia antes do Merge, Ethereum! Um dia antes do Merge! What the hell, mano? What the hell, senhor Ethereum? O Merge é amanhã, galera. Tamo assim, né? É, tá programado pra amanhã.
Tem quanto tempo? Vamos ver lá no WenMerge. WenMerge. Quanto tempo? Cadê? Tá aí, 17 horas. Nem amanhã direito é, né? Assim, né? Pode-se dizer que é hoje aí pra vocês. É amanhã pra mim. Mas pra vocês ainda é hoje, né? Caramba. 17 horas. Se eu tiver acordado, eu vou abrir. Eu vou abrir pra acompanhar. Não sei se eu vou abrir a live, né? Mas eu vou acompanhar. Se eu tiver inteiro nesse horário aí. Né? Porque aqui vai ser, digamos assim, um horário bastante avançado, né? Vamos combinar? Vamos combinar que vai ser um horário bastante avançado. Mas talvez, né? Amanhã muito cedo? Não sei. 7 da manhã, de acordo com a Miriam Oshiro. 7 da manhã é jogo, né? Eu achei que fosse mais de madrugada. Eu tô mal de conta, né? Eu nem tô fazendo mais conta. Ah, eu não sei. Vamos ver. Compra no boato, vende no fato. Bom dia, Nak. Bom dia. Bem-vindo aí, cara. Bem-vindo. Então, tá aí, né? Tá aí. Às 17 horas do merge, caiu para 7,75%. O que que tá acontecendo? Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Então, ó, negativou, né? O povo sabia de algo. Este povo está sabendo de algo. Essa galera tá errando muito menos, né? Vocês perceberam? Perceberam que tá errando menos? Vamos lá. Quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu mal. Então, paga, marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago, né? Tá pago. Galera, aí não tava muito crente, não, com a felicidade dos Ethereums, né? 7% é uma porrada, mano. É uma porrada. Lembrando que quem estiver no final da live de hoje, aí é só mandar um satoshis no chat para concorrer ao sorteio de satoshis que faremos no finalzinho da live. Lembrando que Satoshi é Bitcoin. Satoshi é a menor fração de Bitcoin. Ah, mas quanto, Ed? Quanto que você vai sortear? Pois é, entramos nos episódios da casa dos 300, né? Então passamos para 300, aumentamos 3.302 Satoshis. Tá bom, né? Tá melhorando. Tá melhorando. É que dá valão. Já falou disso, não deu tempo ainda, Socran. Eu tô ainda nas... Vai ter na... Tá na pauta. Mas tô chegando lá. Tô chegando lá, né? Vamos lá pra pauta de hoje. Já. Deixa eu já dar uma adiantada no que vai ser a pauta de hoje. A gente vai falar aí de... Do Kwon, fundador do Terra. Vamos falar aí de tesouro americano e treta do Tornado Cash. Vamos falar de uma treta que é treta. Essa é treta. Banco Central do Brasil. Os caras, mano, fizeram uma apresentação. Aí o Thiago Caminha me mandou. Thiago tá até sumido aí do chat. Ele me mandou lá no Twitter, me marcou. Ele falou, cara, tem uma parada aqui no slide, você vai ficar de cabelo em pé. Vale a pena comentar no programa. Eu falei, ok. Vamos ver qual é que é desse troço aqui. Tava no celular lá. Já era tarde, tava assistindo o campeonato, né, de Valorant. E aí, mano, F, que vergonha alheia, mano, os caras, eu não sei como tem coragem, mas eu não li o relatório inteiro, só fiquei preso numa parte que eu já fiquei horrorizado. Vamos falar de Twitter, vamos falar de privacidade, vamos falar de Celsius, vamos falar, Twitter tá aqui. Vamos falar de Craig Wright, vocês vão adorar. Vamos falar também, aí vamos falar de Bitfinex, vamos falar de Avalanche, né, do hack da Avalanche. Vamos falar de merge do Ethereum, coisas para ficar esperto aí, tá quase, né, tá na curva. E a gente vai falar de NFT, vamos falar de Duro, vamos falar de Ubisoft, Starbucks. E vamos falar aí, novamente, tentar dar aquele reforço do que outros usos para NFTs, né? A galera se confunde muito, acha que NFT é só macaco entediado.
Ou figurinha estranha aí, né? Não é, não é. Bom dia, André Julião. Bem-vindo aí, cara. Rap da Avalanche. Pois é, ô Edu. Rap, vamos falar do. Vamos fazer um rap da. A gente podia pedir, né? Pra artista. Tem uma artista aí que faz rap, né? Vocês querem que eu traga ela? Ontem eu trouxe, eu tô ligado. O Edu só trouxe aí porque ele ficou todo com saudadinha aí da nossa rapper, né? A gente tem a rapper aí, e ele tá com saudadinha aí, mano. Né? Por isso que ele tá levantando. Junis, dragãozitos. Pô, mano, que dragãozitos, cara. Que Aquela mina canta pra dragãozitos. caramba. Canta, canta, sim, canta, canta. Pois é. Eu não vou nem discutir. Não vou nem entrar nesse mérito da discussão, né? Que assim, gosto a gente não discute, né? Gosto a gente lamenta. Pois é, não que eu julgue, eu julgo, né? Mas não que eu julgue, mas eu julgo. Não que eu, né, esteja assim julgando, mas eu julgo, né? Faz parte, vocês estão ligados. Bom, vamos começar então. Vamos começar falando de treta. Vamos começar falando de treta, que essa treta é das boas. Eu sei que vocês se interessam por fofoca, né? Começando então, as autoridades sul-coreanas. Não, essa aqui merece. Porra, mano, essa aqui antes de. Essa aqui merece. Autoridades sul-coreanas emitem aí uma ordem de prisão para o fundador do Terra Luna, do Kwon. Ele está assumido, não só ele, mas outros cinco cofundadores e administradores lá da Terra Foundation, Terraform Foundation e tudo lá, porque os caras estavam lá, metidos lá em Singapura e tudo. E como eles estão sob investigação não só da Coreia do Sul, mas também de outros países no mundo, a Coreia do Sul emitiu aí uma ordem de prisão para tentar fazer com que eles sejam presos lá em Singapura. Será que serão presos? Serão eles presos? Não sabemos. Não sabemos. Mas é fato aqui. É fato que agora oficialmente são procurados pela justiça e ordem de prisão expedida. Ordem de prisão expedida para Do Kwon. Vamos aguardar aí, né? Esperamos que em caso de fraude aí eles sejam penalizados adequadamente, né? Ou será que os governos vão passar aquela mensagem que a gente não gosta, mas que eles sempre passam, né? De que o crime compensa. E aí? E sei lá, né? Depende, tá em Singapura, é preso em Singapura, manda pra Coreia do Sul, vai de primeira classe, né? Não sei, não sei. É, no Brasil tá quase isso, né? Então, assim, vamos aguardar agora, porque vão ter as cenas dos próximos capítulos. Vamos ver se esses caras vão desaparecer de vez. Ou, né, se os caras estão tranquilos que não fizeram nada de errado, né, e a justiça só quer bater um papo com eles, eu acho que, tipo, se entrega, né? Se entrega, vai lá trocar uma ideia lá com a justiça, né? Não deve nada, né? Fez tudo certinho, não sacaneou ninguém, não criou scam, não aprontou nada de errado, né? Não segurou os Bitcoin lá manualmente ao invés de vender imediatamente os Bitcoin para tentar equiparar lá, trazer o Terra para o PEG de novo. Não é? Então, assim, eu não sei. Eu não sei. Vou até perguntar para o chat, cara. Eu realmente não sei. Do Kwon. Deixa eu abrir aqui. Vou abrir uma poll aqui, ó. New poll. Do Kwon. Terá preso? Sim. Não. Ah, tá. Uns minutinhos aí, 3 minutinhos aí pra você, 5 minutinhos. Será Do Kwon preso?
Tá aberto aí no chat já pra vocês, hein? Tá aí, ó. Dokwon será preso? Vamos aguardar, vamos ver as cenas aí dos próximos capítulos, né? Tá aí, ó, só votar lá na poll que já tá aberta aí no chat pra vocês aí na Twitch, né? Tanto na Twitch em... aí no celular, quanto no desktop. A galera acha que vai, hein? Ó, tô vendo aqui, a maioria tá achando que vai. É, eu só vendo, cara, eu sou um cara que perdeu as esperanças na humanidade, né? Na justiça, na humanidade, nesse ecossistema cripto. A minha opinião, ela é meio distorcida. Eu tenho muito viés. E eu até um tempo atrás, até fazia um esforço pra me, tipo, me distanciar do viés, né? Ah, mas de um tempo pra cá, mano, a gente fica velho, a gente quer mais é que se lasque mesmo, né? Tipo, a gente já tá tudo fodido, né? Então... Olha lá, o João André Julião falou que acha que na Coreia vai ser... não deve ser fácil explicar, né? Prisão, na certa. O NAC também acha que é prisão lá. Se fosse o Kim Jong, ia mandar um TG preso. Pois é, né? Essa é boa. O Kim Jong mandar um TG preso ia ser boa também. Então, sei lá, cara. Eu tenho que ver. Ó, 17% acha que não aí. Vamos lá, então. Então é essa notícia aí de Dokwon. Vamos aguardar, né? E diretamente de terra, mantendo aí o T, né? Faz o T aí. Vamos para Tesouro. Tesouro que baniu, sancionou Tornado. Haja T, hein? TTT aí, ó. Vai de terra para Tesouro para Tornado Cash. Pois é. Então, o que acontece? Essa aqui é muito plot twist, tá? Isso aqui é muito plot twist. Muito, muito. O Tesouro americano emitiu uma nota ontem, dizendo o seguinte. Não tem problema visitar o site da Tornado Cash. Não tem problema copiar o código do Tornado Cash. Não tem problema tornar o código disponível. Ou imprimi-lo, documentá-lo. Não tem problema. E vai mais longe ainda. Vocês acham que para por aí? Na. Eles ainda falam que os cidadãos americanos que quiserem utilizar o Tornado Cash não tem problema. Ele só tem que adquirir uma licença especial na UFAC. Pô, mano! Como assim? Bom dia, miojo! Bem-vindo aí, Alexei! Tá, banho de sol foi cancelado, né, Alexei? Ia falar de tu aqui. Então, olha lá, Departamento do Tesouro americano emite uma nota oficial e eles falam aqui o que é proibido como resultado da Tornado Cash. E para isso, eu sei que ele está dormindo, mas ele tem que trabalhar, né? Então vamos escutar aqui a treta diretamente com o Ricardo. Ricardo, fala para a gente quais são as sanções. Em 8 de agosto de 2022, a UFAC designou a entidade Tornado Cash para facilitar a lavagem de produtos de crimes cibernéticos, incluindo aqueles cometidos pelo Grupo Lazarus, um grupo de hackers patrocinado pelo Estado da Coreia do Norte que foi sancionado em 2019. Conforme certo. Descrito nas perguntas frequentes 561 e 562, o FAC pode incluir como identificadores na lista de nacionais especialmente designados e pessoas bloqueadas, lista SDN, endereços de carteira de moeda virtual específicos associados a pessoas bloqueadas. Como parte da entrada da lista SDN para o Tornado Cash, o OFAC incluiu como identificadores determinados endereços de carteira de moeda virtual associados ao Tornado Cash, bem como o endereço URL do site do Tornado Cash.
o site do os endereços, o Real e tal, mas atualmente permanece disponível através de alguns arquivos da internet. Fica disponível, é óbvio, tá no blockchain. Qualquer transação com o Tornado Cash ou sua propriedade bloqueada ou interesses em propriedade seja proibido para pessoas do ZOA. As transações estão proibidas. Código fonte aberto. De uma forma que não envolve uma transação proibida com o Tornado Cash, não é proibido. Por exemplo, as pessoas do ZOA seriam proibidas pelas regulamentações de sanções do ZOA de copiar o código fonte aberto e disponibilizá-lo online para outros visualizarem, bem como discutir, ensinar ou incluir o código fonte aberto em publicações. Isso é por causa daquele professor lá da universidade, né? Livros didáticos, ausência de fatos adicionais. Da mesma forma, as pessoas do ZOA não seriam proibidas pelos regulamentos de sanções do ZOA de visitar os arquivos da internet para o site histórico do Tornado Cash, nem seriam proibidos de visitar o site do Tornado Cash se ele se tornar novamente ativo na internet. Então o que acontece oficialmente é que se as pessoas pegarem uma licença especial junto ao FAQ, para poder operar Tornado Cash, elas podem. Desde que elas provem aí, né? Tem que provar aí. E não tem nada demais, né? Que ela não tá cometendo crime, né? E tal. O Alex mandou ali. Ed, falar nisso, achei uns bugs nos jogos de Satoshi lá da Zibid. Estou com 71k de Satoshi para sacar lá. Ah, cara, tem que entrar com o suporte deles, né? Você tá falando dos joguinhos lá que eles têm? É porque eu só joguei o CS, eu nunca joguei os outros jogos lá. Imagina o que vai ser necessário para pegar essa licença. Então, a questão é, eu acho que tá justamente essa, né? A questão principal. Oxi. É, acho que os caras vão pedir, é isso aí, Nak. Acho que os caras vão pedir até documento da mãe, né? Ô, Bitburger, passa os bugs aí, eu quero Satoshi, né? Compartilha os bugs aí pra gente descobrir o que tem de errado lá. É, acho que tem que... Putz, cara, porque eu não sei nem o que te falar, Alex. Tem que, tipo, chamar os caras no suporte lá, né? Eu não sei. Não sei, eu nunca falei com o suporte deles. Eu só usei a Zibri e joguei... Pode mandar. E eu só usei a Zibri e joguei Counter-Strike. E todos os Satoshis que eu ganhei lá no Counter-Strike, eles depositaram direitinho na carteira. Né? É, pode, manda lá no Discord. Tem o grupo lá, né, do Gaming Crypto lá no Discord. Manda lá. O Elber, bom dia. Olha que você vai gravar um vídeo. Nossa. Ah, tem que disponibilizar, talvez marcar os caras no Twitter. Fala, honra, mano. Oh, sabe por quê? Porque a Zibri não é pequena, não, cara. A Zibri não é pequena, não. Oh, os caras levantaram mó grana lá, os caras estão mó endinheirado lá fazendo a Zibri. Não é. Não sou eu fazendo um sistema, né? Apesar que a gente que não tem dinheiro pra nada, o suporte que a gente faz sempre é. Porra, mano. Suporte do Original Mai nunca teve problema. Terceiridade.com nunca teve um problema. Mas não, ó, vou te falar, cara. Aqui na Estônia, os caras de suporte também são muito ruins, viu? Que nem os caras lá daquela Lightning Gifts. Lembra que eu fazia o sorteio do Satoshi? Eu fazia pela Lightning Gift. E a Lightning Gifts quebrava, eles comiam meu Satoshi. Os caras nunca me responderam. Nunca. Marquei eles no Discord, não, no Twitter também, falando do problema. Eu comia meu Satoshi, eu queria o Satoshi pra sortear, né? Aí os caras comiam o Satoshi lá e não conseguia. Eu tinha que fazer de novo o processo e aquele outro lá ficava sumido. Não dava pra sacar, ficava dando erro. Dia, Rakas. Bem-vindo aí, cara. Bom dia. Então, olha só. O Tesouro não vai punir. Peter Flag, obrigado aí pelos 5 subgifts, Peter. Valeu pela força. Obrigado pela força. Olha lá, quem que ganhou aí, ó. Dario Prioli, Hidek Kozuma, Rex Gedione, Heartbreaker, 1, 2, 3, 4, 6. Ai, não tenho 5? E o Nafalem, 80. Agradeçam aí.
o Peter Flag, tá? Vocês se tornam membros do bloco. Membros do bloco poderão participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, a última Genesis Edition que a gente vai sortear. Foram 4 já que saíram. Essa vai ser a 5ª, né? Vai ser agora a 13ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no programa, né? Rumo ao sorteio da nova Ledger. Pois é, já estamos com 8 de 450. Tá a caminho. E Dark Wii, obrigado pelo follow, viu? Valeu pelo follow. Tamo junto. Ah, valeu. Ai, cara, vamos falar assim que o equipamento é bom, né? O equipamento é muito bom, diga-se de passagem, né? Tanto as Ledger quanto as Trezor, né? Não tem o que comentar, são muito boas. São muito boas. Então, quem recebeu aqueles Dust que o Troll tava fazendo aí pra marcar as wallets de celebridades, também a galera não vai atrás. Bom dia, Cypherpunk. Bem-vindo aí, meu caro. Bem-vindo. Então, os caras fizeram essa carta aí, dizendo, cara, você pode interagir, pode ler o código, pode copiar, pode tornar disponível, pode estudar, publicar, fazer o que você quiser, imprimir, tatuar, faz o que você quiser. Você não vai ser pego por isso, porque você não pode transacionar. Se você quiser transacionar, você vai ter que pegar uma licença especial da OFAC. Muito embora ninguém, absolutamente ninguém até o momento saiba qual o processo para se pegar essa licença, tá? Porque eu fui atrás aí, como tirar essa licença? Ninguém sabe, tá? É super obscuro. Ela diz que você pode tirar uma licença aí da OFAC para operar Tornado Cash, mas não há informações disponíveis sobre como tirar essa licença. E aí? Né? E aí? É brincadeira, cara. Os caras são demais. Bom, e aí a gente chega no ponto, né? Que talvez seja o mais importante, que é sobre o Alexei. O Alexei Pertsev. Continua preso. Não existe ainda nenhum documento incriminando o cara de nada. Não existe acusação. Ele simplesmente continua preso. É um absurdo sem tamanho, cara. Imagina, o cara, porque era dev da parada, está preso e ninguém sabe o porquê. E agora vem aí de meme aí o tesouro, né? Americano falar que, ah, não, tá de boa. É só não transacionar lá que tá de boa. Não faz nem sentido, né? Aí você pode, até que você quiser fazer deploy do código, você até pode, né? Você tá copiando o código, rodando ele, deixando ele disponível. Mas a Tornado não pode, agora as outras podem, né? Eles citam aqui no artigo da Decrypt também aquele professor lá da Universidade John Hopkins, que fez uma cópia completa pegando no archive.org e disponibilizou para os alunos, porque ele dá aula utilizando Zero Knowledge Proof. Criptografia, né? Eu vou chegar lá ainda. Vou chegar lá, Thiago. Tô aqui passando por Tornado Cash. Tô passando por tretas. Tá, o Banco Central do Brasil vem já aí, cara. Já tá chegando, ó. Eita. Pera aí, cadê? Provavelmente vai chegar mais rápido, né? Aparentemente. Algo deu de errado no Yahoo. Então, já que deu de errado no Yahoo, eu não tô tentando aqui dar um refresh. Não vai, né? Não vai. Então vamos lá diretamente para o assunto aí do Banco do Brasil, para quem quiser, que era o próximo assunto depois aí. Beleza, o que acontece? O Banco do Brasil liberou uma apresentação aí com a agenda deles, mais atualizada, né? Assinado aí no primeiro slide aí pelo Roberto Campos Neto, presidente do Banco Central do Brasil. E essa apresentação, ela vai mostrando
Tá, o QR Code está na tela aí. Quem quiser acessar o PDF, é só dar uma pistolada na tela, né? Então, ele fala aí o que está acontecendo no mundo digital. As pessoas estão procurando por uma representação digital de algo que tenha valor. Pois é. Colocando um encryption nesse ativo. Ah! Pô, mano! Criptografia, velho! Criptografia! Colocando um encryption neste ativo. Ah, vai se lascar, mano! Ah, esses caras distribuindo em um ledger. Porra, cara! Beleza! Beleza, vai! Ah, mano! Tá bom! Vamos continuar. E aí, qual que é o debate, né? Então, estamos migrando para a economia tokenizada, eles reconhecem isso, que a transformação principal é tokenizar e transacionar ativos, é transformar esse ativo do mundo físico ou um ativo, mesmo que já seja um ativo digital, colocar ele numa representação, num blockchain, para que você possa transacionar mais livremente, né? E ele está falando de extrair valor de um ativo na forma digital. Aí ele vai para arte, foto, propriedades, ideias e até dinheiro. Principalmente porque, até porque ideia. Ideia você não tokeniza, né? Porra, cara, ideia tokenizada não vale nada. Não vale nada em nenhuma lei de propriedade intelectual do planeta. Nem do Brasil, nem dos Estados Unidos e nem daqui da Europa. Ó, joinha para vocês, Banco Central. Joinha, vai lá tokenizar a ideia para ver quanto vale uma ideia tokenizada. Vai lá, vai lá. Ai, caceta, viu? Tokenizar o dinheiro. É, stablecoin é até dinheiro, né? Estamos monetizando até a realidade virtual. Aí, se a tese da tokenização for verdadeira, então o século 21 será um período de criação de redes multiativos reguladas, globais e tokenizadas. Eu meio que discordo aqui das redes. Eu acredito que haverão redes reguladas. Acredito, mas haverão redes que não estarão sob regulação. Né? É. Tiago Caminha, obrigado aí, Tiago. Valeu pelos 5 subgifts, cara. Obrigadão pelos 5 subgifts. Deixa eu ver quem ganhou aí, ó. Caio Sandrini, WTKR, Dalma Sonte, Satsumaimo. E Darkwi. Parabéns, vocês se tornam membros do bloco, mineram bloquitos mais rapidamente, não tomam AD na cara aí e podem participar do sorteio, sorteios exclusivos para os membros do bloco, tá? Obrigado aí, Thiago, valeu pela força. É só porque aguentar essa do BC vai ser osso. Aí vamos continuar lá, né? Os problemas estão tentando solucionar, meio de pagamento, né? Tem que ser seguro, rápido, barato, aberto, transparente e integrado. Temos agora um sistema de pagamentos instantâneos. Não temos fragmentação. É óbvio que não tem fragmentação. O Banco Central falou, é o Pix. E quem usa, né? É só Pix, né? Não tem, né? Aí o sistema deve ser programável, permitir realizar pagamentos, oferecer custódia, permitir incorporação de protocolos DeFi. E o objetivo, cara, que eles estão sempre falando aí, né? Aí essa parte aqui já me pega. Monetização... Beleza, vamos lá. Pagamento. Beleza. Open Finance. Beleza. Monetização de dados. Ah, vai se lascar, cara. É sério que o objetivo que vocês estão tentando solucionar... Porque quando ele fala estamos, ele está falando Banco Central do Brasil. Estamos, né? Monetização dos dados. A gente vai piorar. É nesse ponto que o Thiago me chamou a atenção lá no Twitter ontem. Vai piorar, né? Trilha comum com dinheiro programável, protocolos abertos.
Não vai ser protocolo aberto, não. A gente vai poder programar diretamente no blockchain do governo? Esse blockchain do governo vai ser aberto para que as pessoas possam ir lá e colocar seus próprios smart contracts? Duvido. Quero ver. Tá? O dinheiro programa. E, cara, vamos falar que dinheiro programável na mão do governo, a gente já falou várias vezes aqui que talvez não seja uma das boas ideias, né? Ah, o Rico. Meu Deus, você é do Bacen? Achei que era de banco. Bacen! Banco Central do Brasil, assinado pelo presidente. Pelo presidente. Né? Vamos lá. Então ele fala de inovação no sistema financeiro. E aí ele já meteu metaverso no sistema financeiro, né? Inovação no sistema financeiro, metaverso. O que eu posso usar? Vou descontar uma história aqui pro presidente do Banco Central e pro Banco Central. Então, senhores, deixa eu contar uma história para vocês. O metaverso, ele vai fazer uso do que for disponibilizado no sistema financeiro, do que for permitido no sistema financeiro, tá? E se não for permitido, ele vai usar cripto. Então, vamos conversar que o metaverso per se não traz inovação no sistema financeiro. Zero! O que o metaverso usa? O que os metaversos usam como inovação para transações financeiras? Tinha que ter que botar o relógio, né? Botar o tic-tac aí para o Banco Central pensar. 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Blockchain. Já ouviu falar, ô Banco Central? Já, né? Tá de brincadeira, cara. O pessoal vive no metaverso. Vive, cara. Vive lá no metaverso de Nárnia. Né? Vive lá no metaverso de Nárnia. Que é inacreditável. Bom. Então. É inovação no sistema financeiro nacional aí, né? No SFN aí. Aí entra Pix, Open Finance, inovação na moeda. Inovação na moeda é CBDC, tá? Inovação na moeda aqui é CBDC. Falando da moeda digital dos caras. Vamos continuar. Agenda tecnológica do Bacen. Pix. Passos finais em direção a uma CBDC sintética. E-money, acesso universal e Pix. Vocês veem que eles colocam a parte da CBDC sintética. Olha só, CBDC sintética. Aqui junto, e-money junto com o Pix. Né? Então assim, cara. Vai pensando em blockchain. Quero ver quando eles vão disponibilizar o Ledger para a gente poder desenvolver smart contracts do sistema financeiro brasileiro e fazer deploy deles diretamente no blockchain do governo, né? Vamos ver. Putz, pior que não, cara. Pior que não. Os caras cederam o projeto lá para a Linux Foundation. Lá eu li a pauta no Twitter e esqueci de salvar para trazer para a live. Aí eu trago depois. Ah, Cypherpunk, eu esqueci, cara. Mas eu li no Twitter. É que, cara, é muita coisa. Ela passou assim, era de madrugada. Eu li isso de madrugada. E passou, eu esqueci de dar um bookmark lá. Porque às vezes eu dou uns bookmarks e eu volto e trago os bookmarks para a live, né? Mas eu esqueci de dar bookmark nessa notícia aí. Mas é interessante. E tem também outra coisa que foi passada para a Linux Foundation, viu? O PyTorch. PyTorch. Então, a Linux Foundation, duas coisas. Ah, eu vou falar depois, Cypherpunk. Só para não quebrar o ritmo aqui de Banco Central. Então, Banco Central. Já colocam Pix e Money e acesso universal, entre aspas. Porque acesso universal nunca vai ser, né? Pix ganha espaço, está cada vez mais popular. Popular é para o povo bancarizado, né? Porque tem o povo que não é bancarizado, aí eles não são considerados população, né? Pelo jeito. Pois é. Então, agora para gerar dinheiro nem precisa de impressora, né? É só dar F5 ou Enter, né? Coloca o número e dá Enter. E aí sai lá, né? André Julião, por que o governo lançou um app do Pix? Por que tem que passar pelos bancos? Eu não entendo isso. Ô, André. Você sabe, né?
por que tem que passar pelos bancos? Porque os bancos foram os caras que mais atrasaram a implementação do Pix no Brasil. O Pix não andava porque só andou a partir do momento em que você só consegue fazer Pix através do banco. Precisava? Não precisava. CBDC precisa ser através do banco? Não é. Mas não vai ter CBDC no Brasil lançada se não for distribuída para a população através dos bancos. É tão e simplesmente isso. Precisa ser pelos bancos? Não precisa. Agora, Banco Central vai fazer alguma coisa pela população, né? Para incluir financeiramente a população no sistema? Não, imagina. É óbvio que vai ter que passar pelos bancos, né? Cartório e banco. Eles que mandam. Falar o quê, né? Mais banco do que cartório ainda, né? Mais banco que cartório. Você tá fazendo um app que vai ter tudo isso? Vai ter até uma espécie de cold wallet onde você vai poder colocar dinheiro de forma offline. Queremos ver, Despa, queremos ver. Vamos ver a agenda evolutiva aqui, vamos ver se vai aparecer alguma coisa nessa documentação, que é ultra recente, hein? Vamos ver aqui. Então, olha lá. Desenvolvimento. Débito automático no Pix. Cobrança de Pix. E liquidação não prioritária. Produtos em operação. Para usuários, participantes, automação, iniciador de pagamentos, remuneração na conta. Conta PI. O que é conta PI? É conta de investimento? Remuneração na conta de investimento? Deve ser, né? Produtos em concepção. Pix internacional. Pagamentos offline. Talvez seja isso aqui que o Despa falou ali. Pagamentos offline. Pix garantido. Cooperação com outros países, Colômbia e Uruguai. E ainda vai definir a agenda evolutiva para 2023. Então, essa... Que óbvio, né? Essa é a agenda evolutiva para 2022, que eles liberam em setembro, na metade de setembro, né? E, tô, tá em concepção. Daqui para sair alguma coisa é muito. Né? É muito. O Alexei, eu não vou abrir... Desculpa, Alexei, eu vou olhar offline, cara. Eu não vou fazer aqui na live não, tá? Desculpa, mas eu não vou olhar aqui não. Bug, essas coisas, eu não sei o que é o comportamento que tem no vídeo e tal. Eu vou deixar aí, eu olho depois no offline. E aí eu trago pra live se for, né? Não que eu esteja duvidando, mas é que assim, eu tenho que adotar um procedimento e usar uma regra pra todo mundo, saca? E aí eu vou deixar assim, tá? Manda no Discord lá, deixa no Discord, lá no Gaming Crypto, né? Ó, o Despa falou, Pix offline é de certa forma bom porque funciona como papel moeda, o que me dá um pouco mais de segurança. Eu não sei, Despa. Eu não sei, eles estão falando de concepção, os caras não têm nenhum plano do produto, né? Upa em algum lugar, compartilha o link lá, Alex, tá? Bom, aí aqui eu tô na página... Já até me perdi agora. Eu tô na página 12. Aí eles falam aqui do Open Finance, a agenda do BC pro Open Finance, né? Implementação e tal. Vou até pular aqui. Fala que é Open Finance. Olha só. Essa parte aqui é importante você prestar atenção, né? Essa parte é importante prestar atenção. Eles já estão falando aqui do Open Finance. Primeira opção. 7,5 milhões de consentimentos de compartilhamento de dados de clientes, né? É o Web3 das fintechs. Na verdade, o Open Finance são APIs disponibilizadas aí para que você possa criar produtos em cima. Não é o Web3, né? O Web3 é um local aberto, onde você vai, cria a sua... Você tem uma ideia maluca, você cria o smart contract, vai lá, faz deploy e tá funcionando. O Open Finance não é bem assim. Primeiro porque para ter acesso aos APIs, você tem que pedir uma autorização. Você não chega lá. Você não chega lá e sai usando as APIs do Open Finance, né? Você tem que ir lá e pedir autorização. Ela é Open permissionada, né? Ah, é Open Finance. É Open Finance. Se você tiver uma fintech registrada, pedir uma licença, for aprovada... Aí você tem acesso ao Open Finance. Brincadeira, cara. Bom, eles dizem aqui que já tem mais de 260 milhões de chamadas na API. Nas últimas semanas, 4 bilhões total.
né, e 800 instituições participantes, tá? E que o modelo é referência mundial. Então, assim, é open finance, é open desde que você peça permissão para operar. É open porque qualquer um pode pedir permissão, né? E o pessoal pensa, pô, mas o Bitcoin tá aí, eu posso só subir um nó, não preciso pedir permissão para ninguém. Pois é, o que, que é open para você? O que é open para mim? O que, que é open para você? O que, que é open para o Banco Central, né? Para o Banco Central é dar o direito de todos pedirem permissão, né? É assim que funciona. Mas presta atenção nessa primeira parte aqui. Por quê? Essa primeira parte, ela vai guiar o que a gente vai falar no próximo slide. 7,5 milhões de consentimentos de compartilhamentos de dados de clientes. Certo? Legal. Mas por que, que esse número interessa? Né? Não é obrigatório você ter que consentir? Por que, que essa parte interessa? Ela interessa porque o BC está preocupado com a monetização dos dados, coisa que está no slide subsequente. Diretamente no slide 14 desta apresentação. Então, não é mera coincidência o que está aqui no Open Finance no slide 13 e a apresentação do slide 14, onde os dados do usuário são entregues para o gerente de dados que recebe pagamentos ou benefícios. Esses dados que estão na mão do gerente de dados serão fornecidos a empresas parceiras e receberão pagamentos pelos dados dos usuários. Só que aqui tem um detalhe que, cara, é muito importante. Muito importante. Qual é a maneira como eles estão solicitando a liberação de acesso e compartilhamento desses dados? Vai estar lá nos termos, né? Vai estar lá nos termos. Usuário vai ganhar alguma coisa pelos dados que estão sendo vendidos, trabalhados? Isso aqui significa que os dados do Pix... Ah, você baixou um aplicativo aí que aceita Pix. Você deu o aceito, meu amigo. Você deu um aceito. Você teria que pegar um advogado para mandar esses termos para ler, porque vão ser todos leoninos. Não vai ter clareza nenhuma sobre... Olha, nós vamos entregar um serviço barato para você porque a gente vai monetizar o seu dado e você não vai ganhar nada com isso. A gente vai pegar o seu dado aqui, vai entregar para outras pessoas que vão gerar outras informações e possivelmente revender e revender e revender e ter aí todos os seus dados financeiros absolutamente espalhados no mercado, prontos para serem vazados, né? Porque é para isso que serve o sistema. Cara, você nem vai ficar sabendo. Eu concordo com o Cypherpunk. Muito provavelmente você nem vai ficar sabendo para quem foi vendido, qual dado foi vendido, com qual finalidade e quanto que estão pagando pelo dado. Por quê? Porque você é o produto do sistema financeiro de maneira legalizada aqui e está nas metas de desenvolvimento de quem? Do Banco Central. Do Banco Central. A gente vem lutando com o fim da era Web 2. O fim da era Web 2. E o governo brasileiro instaura, no fim da era da Web 2, dos grandes clusters de dados, Facebooks, Twitters e Googles do mundo aí, os caras vêm me falar em monetização de dados agora, onde o usuário vai fornecer, sem que ele tenha a opção de escolher, compartilho esse dado, não compartilho esse dado, revogo esse dado, eu não quero que seja vendido. Não vai ter essa possibilidade. Já não tem. Vê lá se quando você vai fazer um Pix, através do seu aplicativo preferido de Pix aí, se você tem que, se você pode selecionar se os dados, os metadados sobre essa transação podem ser compartilhados ou não. Tá aí então. Né?
Nossa, Weber, essa aí tá mó treta, viu? O Weber falou: assim chega um cartão de crédito na sua casa aprovado sem ter solicitado nenhum cartão. Aconteceu comigo. Weber, e eu tenho aqui, eu ouvi relatos de pessoas que tentaram cancelar e falou: não quero, não quero, não quero. E a pessoa falou: não, mas a gente já aprovou e você vai receber. Ele falou: não quero. E mandou pro correio de qualquer jeito pra pessoa. Cara, olha lá, Miriam, aconteceu comigo, ganhei um cartão de crédito do Banco Laranja e começaram a cobrar anuidade sem eu nem ter desbloqueado o cartão. Aqui, ó, aqui do lado. Pois é, Ferpup, obrigado aí pelos 16 meses, cara. Ferpup, valeu pela força, cara. Tamo junto. Brigadão mesmo. Nossa, o Uber foi cancelar e já me perguntaram qual cartão. Já tinha dois no sistema. Porra, cara, é muito F, né? É muito F. Então, meus amigos, saibam. Que de acordo com o Banco Central, tá ok as empresas venderem para as empresas parceiras os seus dados de consumo. Onde você comprou o quê e quando? Pois é. Tá aí, né? Tá aí. Junta isso, põe a CBDC aí junto, né? Põe a CBDC junto, que está aí no próximo slide. E aí ele começa a falar da CBDC ao redor do mundo, onde que tá o desenvolvimento, o que tá acontecendo, né? Ó, elevado grau de padronização, interoperabilidade funcional, reutilização, composição de serviços financeiros, é coisa que é boa só para eles no final das contas, né? Mas ele fala que falta maturidade, é desafio, falta maturidade da governança. Tem potencial de facilitar o crime de lavagem de dinheiro. Pô, velho, a CBDC tem potencial de facilitar crime de lavagem de dinheiro? Vocês estão de brincadeira comigo, né, o Banco Central? O cara que desenvolveu esse slide aqui, quem é o estagiário que botaram pra desenvolver o slide? A CBDC vai ser a coisa mais difícil de você fazer lavagem de dinheiro, cara. Os caras bloqueiam, vão traquear tudo. A gente viu no slide anterior aqui que os caras vão... Putz, monetizar os dados, vão vender, vão saber tudo de onde, pra onde, com quem, o que que tá acontecendo. Eu vim falar aqui que... Ah, você tá brincando, né? CBDC no DeFi aí tem... Ah, não, ou será que é só DeFi? Deve ser só DeFi, então. Deve ser mercados DeFi. Não deve ser DeFi. Mano, não é possível. Não é possível que seja CBDC e DeFi. Não é possível. Deve ser só DeFi. E aí... Banco Central falando em DeFi. Também é outro absurdo. Não faz nem sentido. Não faz nem sentido, tá? A gente já tem o Open Banking, que de Open não tem nada. Você acha que vai ter DeFi numa rede do Banco Central? Ah, os caras estão de... Mano, não é possível. Aí eles vêm aqui de arquitetura do DeFi, como que funciona a arquitetura de DeFi e tal. E volta a CBDC pro Brasil. É, por isso que eu tô achando, é CBDC com DeFi, cara, ó, ela tá na área de CBDCs, a gente tem que pensar em CBDC, DeFi, dentro do ecossistema de CBDCs. Não, cara, eu não consigo ver a possibilidade da gente poder fazer deploy de um DeFi dentro da rede do Banco Central. Não vai acontecer, não vai acontecer. O Open Finance já tem que pedir permissão, não é Open. Não é Open. Colocaram só pra falar que estão falando disso, né? Colocaram só pra falar que estão falando disso. Porra, Banco Central, já foi melhor, hein? Pela Sinceramente, quando as pessoas tiverem a experiência de autocustódia e conforme a experiência de uso dessas tecnologias melhorar, vai começar a ter demanda mais forte para ações, dinheiros, fundos imobiliários, e aí por diante. Eu concordo, mas a pessoa vai querer fazer autocustódia, né? E com a CBDC, lá no fundo não vai ser. Né? Aí os caras vêm aqui, CBDC Brasil, Real Digital, Inovação, Competição e Economia Digital, Pagamentos Transfronteiriços, Redução do Uso de Papel Moeda.
Vamos ver se eles vão falar em algum lugar aqui sobre os bloqueios lá. Mercado doméstico, diretrizes. Sigilo bancário e lei de proteção de... Olha só. Diretrizes para CBDC. Sigilo bancário e lei geral de proteção de dados. Vamos voltar lá no slide 14? Vamos voltar no slide 14 aqui? Monetização de dados. Como que num ambiente onde você prevê monetização dos dados de consumo dos clientes, você, Banco Central, vem me falar que vocês vão respeitar sigilo bancário e a lei geral de proteção de dados? Ah, o sigilo bancário porque o banco não vai passar o dado, né? Mas o gerente de dados vai. É isso? É isso que você quer dizer? É aqui que tá a pegadinha? Porra! Olha lá. Olha só. CBDC do Brasil. Né? Cypherpunk já diretamente com o Cypherpunk falou. Autocustódia. Presta atenção aqui, ó. Extensão do real físico. Diretrizes, né? Que seja uma extensão do real físico. Emissão pelo Banco Central. Fato. Custódia e distribuição pelo sistema de pagamentos. Para ser usado em pagamento no varejo. É. Prevenção e combate à lavagem de dinheiro. Cumprimento de ordens judiciais para rastrear transações ilícitas. Eles não falaram aqui do gatilho, do controle que eles colocaram para bloquear e evitar corrida aos bancos, né? Colocaram? Não colocaram. Safados. Lá pra fora, eles colocaram. Aqui pra dentro, no BR, não colocaram. Esse slide aqui, a gente já tinha visto um slide parecido com esse. Eles mandaram um slide muito parecido com esse aqui lá pro BIS, né? E aí vem aqui a agenda dos caras, próximos passos, projetos piloto... Proponentes selecionados, olha só, vão participar do projeto a AVE, Santander, Febraban, esse que eu não sei falar o nome, Itaú Unibanco, B3 e R3, Mercado Bitcoin, BitTrust, CPQD, ai que F, CPQD, vocês acham que é um negócio sério, cara, vou te falar, esses caras têm, Tecban e Capital, Visa do Brasil, Consensus, Microsoft. Caso de uso que eles vão desenvolver. Pool de liquidez. AVE, coitados. Cara, os caras vão extrair informação dos caras até as tampas. Coitados. DVP ativo, porque é tudo golpe. É golpe do governo em cima dos caras isso aqui, cara. É mais um. Sempre foi assim. Nossa, cara. Nossa, é até... Putz, o próprio CP... Nossa. Dinheiro programável, financiamento para atividade rural, financiamento para PMS, PVP, Brasil e Colômbia, DVP de ativos digitais, criptoativos. Ó, os lançamentos, pilotos em 2023, lançamentos a partir de 2024, de acordo com eles, né? Então, ano que vem é ano dos pilotos. Ah, se não conhecesse muito de perto esses caras. Agregador de serviço financeiro. Ah, deve ser isso aqui que o Despa falou, né? Deve ter um agregador de serviços financeiros. Ah, você vai conectar seu banco lá. Então, o que talvez o governo esteja fazendo é um sistema que conecta nas APIs de vários bancos. Deve ser o Banco Central vai fazer um aplicativo agnóstico em relação aos bancos. Mas vou falar sério, é papel do Banco Central desenvolver esse aplicativo? Se tem as APIs abertas do Open Finance, do Open Banking brasileiro, é papel do Banco Central? Quantos milhões não vão ser gastos para o desenvolvimento de um app do Banco Central? Qual a chance de um aplicativo do Banco Central ser um bom aplicativo? Né? Sei lá, né? E tá aí. Banco Central, assim, na boa, já foi melhor, cara.
Tem muita, muita, muita pegadinha aqui nessa apresentação. Muita pegadinha. Muita. E não é teoria da conspiração, não. Tem muita pegadinha nessa apresentação. Tá? Então tá aí o link para vocês. Tirem suas conclusões. Vejam a apresentação. E levem em consideração o que foi comentado aqui nessa live. Porque... Se preparem, né? E preparem. E preparem. Vamos dar continuidade aqui, ó. Cadê? Vou passar para mais tretas aqui de exchange. Mais treta de exchange aqui, ó. Saiu num artigo lá no blog da CoinMarketCap que aquela... Vocês lembram que recentemente, há umas semanas, meses atrás, poucos meses atrás, foi... Um cara lá da Coinbase foi afastado por inside trading, né? E aqui, o irmão dele se declarou culpado. Foi declarado culpado por inside trading. Ele estava usando informação aí do irmão, que trampava numa área de gestão lá e sabia quais eram as moedas que seriam listadas. E parece que se beneficiou disso. E parece que não se beneficiou pouco, não. Se beneficiou bastante disso, né? Das informações. Estão dizendo aqui que talvez uma maneira seja a Coinbase começar a dizer quais moedas eles estão pensando em listar. Passaram pela mesma coisa que passou a OpenSea, né, recentemente. A gente viu lá, né, o cara fazia a listagem dos NFTs, comprava, sabia quais NFTs iam ser listados, comprava todos os NFTs antes, né. E aí eu listava e depois saía vendendo pra galera. A mesma coisa que eles faziam, que esses irmãos faziam. O irmão passava a informação, o cara que trampa, né? O irmão que trampava na Coinbase, passava a informação de quais tokens seriam listados. O irmão que não trampava na Coinbase fazia aí o favor de comprar esses tokens, né? E depois, depois que o token era listado e pampado, aí ele vendia os tokens e ficava só com o lucro. Né, informação privilegiadíssima aí. Mas foi declarado culpado. Declarado culpado, mas não tem aqui qual é a pena por ter feito isso. Só a declaração aí de ser culpado, né? A gente não sabe ainda como que ele vai pagar aí pelo ele e o irmão, né? A gente não sabe. E a Celsius aí com plano de reestruturação. Eles disseram que vão parar com esse negócio aí de fazer DeFi, da rentabilidade, juros, pagamento de juros, essas coisas. E vão trabalhar só com o quê? Só com o quê? Com custódia de criptomoeda. Ah, ô, quarta-feira. Ah, mano, os caras estão de brincadeira, cara. Celsius, é esse que é o seu plano de reestruturação. A melhor coisa que você identificou para você fazer é trabalhar com custódia. Como se ele já não tivesse feito custódia dos clientes, né? Só que a custódia dele pagava juros, né? A custódia pagava juros. Right. E agora eles estão reestruturando só para trabalhar com custódia. Vai vendo. Meus amigos, é por isso que eu faço o sorteio da Ledger, né, de Hardware Wallets. É que a Ledger foi um acaso, né, eu peguei 5 Ledger Nano S Plus Genesis Edition pra sortear pra vocês. Então essa aqui foi um acaso, né, mas a gente já sorteou Ledger Nano X, Nano S, Nano S Plus e já sorteamos Trezor também, já sorteamos Trezors também. Justamente para que você não precise deixar a sua criptomoeda sob custódia de ninguém. Porque a Celsius já fez uma vez, já pegou a criptomoeda das pessoas e já apostou aí no cassinão em um ecossistema DeFi furado. E perdeu, foi tudo. Tá aí na casa de quase 3 bilhões de dólares. Aí você, no plano de reestruturação dos caras, eles colocam que não, vão deixar de lado a parte de juros, investimento, remuneração e tal.
e vão fazer custódia. Pois é, vão fazer custódia. Deixa lá sua criptomoeda com a Celsius, sim, viu? Deixa lá sua criptomoeda com a Celsius, sim. Deixa lá. É, o futuro vai te mostrar o quanto isso vai te render no futuro, em alegria e felicidade para sua vida, né? Não faça, eu tô sendo sarcástico, tá? Não interprete isso ao pé da letra. Olha lá, o Rico falou, confia, super seguro, né? Parece aquele marido que é alcoólatra e vive falando pra esposa que não vai beber mais. É, aquele que fala que também não vai bater nela mais, né? Não, dessa vez foi a última vez, eu te amo demais, nunca mais vai acontecer. Pois é. Aí vai lá e faz de novo. Por quê? Porque é safado, cara. Mano, você deixou poder na mão do cara que já fez uma vez, ele vai tentar descobrir a fórmula mágica pra dar certo fazendo de novo, até que não dá mais certo, né? O Kiko falou, eles tomaram o maior golpe e não deu nada pra eles. Acha que eles estão preocupados em perder alguma cripto do cliente? Pois é, pois é. O fato desses caras continuarem no mercado... É uma mensagem muito ruim para o mercado inteiro, né? É uma mensagem muito ruim para o mercado. Principalmente para os safados do mercado. E por falar em safados do mercado, tem mais. Vamos falar de Twitter? Vamos falar de Twitter? O que acontece? Ontem... O Twitter, ele tá em um processo na justiça lá nos Estados Unidos e um ex-CSO do Twitter assinou lá uma delação premiada. Assinou uma delação e tá entregando. O CSO é o Chief Security Officer, tá? É o cara responsável por segurança da informação do Twitter. E de acordo com a AP News, aqui com a AP, ontem ele participou de uma audiência. E nessa audiência, presta atenção, eu tinha que ter uma outra... Peraí. Na audiência de ontem, o ex-CSO do Twitter soltou que o Twitter mantém na sua folha de pagamento agentes da inteligência da China e da Índia, onde ele fornece informações dos usuários diretamente para os governos. Não é brincadeira, cara. É muito grave o que esse maluco foi lá falar na audiência para a justiça americana. Ele disse que o Twitter mesmo, eles sabem, a liderança do Twitter, né, os heads, os chefões lá, né, a galera da governança lá, né, os gestores, eles sempre priorizaram o retorno financeiro ao invés da segurança, e que hoje o bicho cresceu demais e eles sabem que não tem mais controle sobre os problemas que tem no Twitter. Eles falam que, cara, eles não têm nem ideia de como resolver um número gigantesco de vulnerabilidades que a plataforma tem. Também assume que a plataforma sabe que tem milhões e milhões de contas falsas e não consegue dar conta disso. Tô procurando o trecho aqui pra chamar o Ricardo. Cadê aqui, ó? Vou fazer aqui, ó. Olha só. O cara falou que tem pelo menos um agente da inteligência chinesa na folha de pagamentos do Twitter. E a companhia permitiu que agentes da Índia também participassem aí, entrassem pro time na empresa,
para dar a essas, para esses países, acesso a dados sensíveis sobre os usuários. Ah, o Juniz, alô, patrono, faça alguma coisa. Ele fez, né? O patrono desistiu. Provavelmente, isso aqui tá vindo, jogaram no ventilador agora, né? Agora jogaram no ventilador. Agora jogaram no ventilador. Presta atenção com o Twitter. Presta atenção com o Twitter. Plataformas da Web 2, o modelo de negócio dos caras sempre foi fornecer uma área gratuita para você poder operar e vender dados. Inclusive agora com a informação de que o Twitter mantém agentes da inteligência de outros países na sua folha de pagamento para manter um canal aberto para o fornecimento de informações diretamente para esses países. Tá? Isto é bizarro. Outra coisa que o cara fala também aqui que é gravíssima. Gravíssima em relação ao Twitter. Cadê, Ricardo? Você tá aí? Peraí que eu tô chamando o Ricardo aí, pra dar uma força. Se liga nisso aqui, ó. O que o cara fala aí da administração? Estou aqui hoje porque a liderança do Twitter está enganando o público, legisladores, reguladores e até mesmo seu próprio conselho de administração. Pois é. Pois é. CSO. Eles não sabem quais dados possuem, onde vivem e de onde vieram e, portanto, sem surpresa, não podem protegê-los, disse Zático. Não importa quem tem as chaves se não houver fechaduras. E ele finaliza aqui, ó. A liderança do Twitter ignorou seus engenheiros, disse ele, em parte porque seus incentivos executivos os levaram a priorizar lucro sobre a segurança. Mano, o cara chegou e soltou o verbo lá na audiência dele. Please raise your hand. Onde ele cita, e aqui ele vem, ó. Juro, falar a verdade, somente a verdade, nada mais que a verdade. Let the record reflect that the witness has answered in the affirmative, and now I appreciate your attendance here and the floor is yours. Nos Estados Unidos tem essa parada, né? Juro falar a verdade, somente a verdade, nada mais que a verdade e tal. E se o cara mentir, ele... Pô, mano, se lasca, né? No Brasil não tem isso, tá? Então, muita gente fala no Brasil... Muita gente acha que no Brasil, no formato do judiciário brasileiro, a pessoa também tem que jurar dizer a verdade, perjúrio. No Brasil não tem, tá? No Brasil não tem. E no Brasil, inclusive, diz que a pessoa não é obrigada a fazer provas contra ele. Então, não tem essa de o cara vai ter que falar a verdade, independente se a verdade atentar diretamente contra ele. No Brasil, cara. As punições e as mentiras pós juramento são horríveis lá nos Estados Unidos, né, Rico? Patão, né? Nos Estados Unidos isso é pesado. No Brasil não pega nada, né? No Brasil é tudo livre. Tanto é que a gente vê diariamente o que acontece no judiciário brasileiro, né? O Brasil tem falso testemunho, sim, mas é outra pegada, Bitcasquidio. É outra pegada. Então é isso aí sobre o Twitter. Então aquelas especulações até sobre... os dados de número de robôs, contas falsas, essas coisas, né? O cara falou que o Twitter não tem nem a capacidade, nem as ferramentas para fazer as coisas corretamente. Pô, não tem. Não consegue fazer. Simplesmente não tem, né? Cara, e é muito absurdo ele falar que pelo menos um agente da inteligência do governo chinês tava na folha de pagamento do Twitter. Isso é um absurdo sem tamanho. Isso é um absurdo sem tamanho. Como que o processo começou? Eu não sei exatamente como que o processo começou. Eu sei que esse cara, ele tá lá fazendo esse trabalho de delação. Ele é whistleblower, né? Whistleblower. E aí, eu não sei se esse whistleblower, esse trampo que ele tá fazendo, ele se propôs a ir lá e falar. Porque se ele é whistleblower,
Ele tá lá jogando no ventilador, assim, tipo, cara, eu sei de umas coisas e eu quero falar, né? Porque o que acontece? No papel de CSO, os papéis dos chief, alguma coisa officer das empresas, eles respondem muito pesadamente pelas cagadas da empresa, né? Se eles estão sabendo das coisas. Então o cara foi lá soltar, mano. Então aguardem cenas dos próximos capítulos aí. Quando ele foi lá falar, né? O Elon Musk, ele fez um tweet e só botou uma pipoquinha assim, ó. Só botou uma pipoquinha. Falou, vou assistir, vou ficar aqui assistindo. De boas, né? Aí colocou a pipoquinha dele lá e ficou só assistindo, cara. O Twitter é permitido 15% ou 5% de contas bot? O Elber, a treta do Elon Musk com o Twitter é que o Twitter tinha falado pra eles que tinha menos de 5% de contas bot, né? E aí o Elon Musk contestou e falou, cara, eu quero os números reais. E o Twitter não conseguiu fornecer. Não conseguiu fornecer porque, na verdade, eles sabem qual que é o número. O que possivelmente, né, é muito maior que isso. Isso era uma das cláusulas que eram necessárias para o contrato ser efetivado, né? E aí o Elon Musk se apegou a essa cláusula aí, essa quantidade de contas, esse 5%, e os caras não conseguiram fornecer. E aí ele falou assim, cara, vocês não fornecem os dados aí, a coisa parece ser pior do que imaginava. Então, estou desfazendo o negócio, né? Óbvio, teve a queda das ações, teve todo um monte de história lá e tal, né? Mas esse ponto aí é onde ele se apegou para fazer o cancelamento do negócio. Né? Para cancelar o negócio. Pesado. E o que esse cara tá delatando, o Elon Musk vai falar, cara, tá vendo? Se ele mandar assim só, eu sabia. Ah! Eu sabia. É, né? O acordo era de 40 bilhões de dólares e o cara não queria fornecer os dados, pô. Não fornecia os dados correto lá, né? Ele falou, a parada é pesada mesmo, é porque deve ser muito, muito pior, cara. O Twitter é um buraco sem fundo. Pra resolver o Twitter, talvez só fazendo zero, né? Vocês lembram, um tempo atrás, na própria... Quando o Mark Zuckerberg tava sendo processado, tava falando lá no governo, em audiência pública, alguma coisa assim, né? Lá com o governo americano. Cara, ele mesmo falou, não tem controle, não consegue, o Facebook não consegue ter mais controle sobre os dados. São tantos clusters de dados, tantos locais onde os dados são processados, enviados para outros lugares e são comercializados com outras pessoas e tal. O Facebook não tem controle sobre os dados. E aqui o Twitter é a mesma coisa, são empresas da mesma época. São empresas da mesma geração. As empresas dessa geração, elas priorizavam o lucro e o crescimento rápido, mesmo que trabalhando no prejuízo, para poderem trabalhar levantando mais dinheiro e queimar mais dinheiro, trabalhar sempre no negativo. Twitter sempre foi assim, Facebook sempre foi assim, né? Então, eles não tem nem a capacidade nem a ferramenta para arrumar. Não tem nem a capacidade e nem ferramentas para arrumar. Tipo, é um caso perdido em relação aos bots, aparentemente, né? Tem que reestruturar. O que é um sinal interessante para o mercado, porque existe sim a possibilidade de surgir uma rede social onde as coisas sejam resolvidas, né? Só que tem que desenvolver do zero aí. Eu não sei se... Né? Só o Twitter aí resolve. Do jeito que eles estão, né? Sei. Então tá aí o QR Code para quem quiser pegar esse artigo e ir mais a fundo sobre essas informações. Mas, cara, vou te falar que é muito grave a parada desse cara, que tinha um grau de importância dentro do Twitter monstruosa, né? E o cara vinha aí como whistleblower aí, e mandar que a China e a Índia tinham agentes trabalhando na folha de pagamento do Twitter. Cara, isso é bizarro. Twitter, ó, muito ruim pra você não ter dedinho pra baixo, né? Se tivesse,
É, então, mas é que tá muito enraizado já, né, Cypherpunk? Assim, arrumar tudo, assim, tudo se resolve. Na vida, tudo se resolve, tudo se arruma, né? Mas existem meios e meios. Existem muitas vezes que é mais fácil você demolir um prédio e subir outro no lugar, é mais barato do que você tentar recuperar um prédio. Falando na área da construção. A analogia cabe aqui. A analogia cabe aqui. Olha lá, o Elber falou, já adicionei a lista de monitoração para acompanhar a treta. Tá lá, ó, o Elber nosso oráculo, né? O Elber é nosso oráculo. O Elber tudo sabe e tudo vê, cara. Cuidado vocês aí, hein? Não mexam com esse homem. Não mexam com esse homem. O Elber tudo sabe e tudo vê, né? O Elber aí com o WB400 já tá conectado lá no Pix. E vocês nem imaginam que os dados já estão tudo sendo monetizados já. Lá com o Open Finance brasileiro, Open Banking brasileiro, né? Junis mandou ali no chat, ó. Ed, por falar em bots, já comecei a achar estranho algumas contas publicando fake news referente às eleições. Porra. É? Lembrei daquela live que você fez sobre isso, como funciona o modus operandi. Pois é. Muitas contas, Junis, mas esse trabalho já está sendo feito já faz tempo, tá? Já faz tempo. Eu tenho alguns grupos que eu participo aí na... umas camadas mais inferiores aí na Interwebs, onde o pessoal compartilhou muita informação dos centros de disseminação de informação falsa. É uma coisa extremamente bem organizada. Tem administradores dos grupos. Os caras ganham por disseminar as informações. Os caras manipulam cada um, tipo, 20 a 30 bots. A 30 bots, não, 30 contas. Porque ela tem que parecer verídica. Então, aliado aos bots que fazem o trabalho automatizado, as pessoas desses grupos manipulam de 20 a 30 contas falsas que têm um intuito apenas de fazer a disseminação, multiplicação dessas mensagens para elas ganharem volume e virarem subirem as hashtags. E ganharem prioridade aí sobre outros temas. É uma baita de uma indústria, cara. É uma baita de uma indústria, né? E os caras pagando pra isso. Tipo, ah, tem aquelas, aqueles grupos de telemarketing, né? Tem essa parada aí só pra disseminar informação falsa nas redes sociais. Pois é. Né? Bom, então... tenso. Essa parada do Twitter, eu vou te falar que ela é séria. Saiu hoje, vocês estão vendo isso aqui em primeira mão. Tá? Vocês vão começar a ver a mídia falar disso aqui, muito provavelmente nos próximos dias. Mídia brasileira é muito lenta. Tá? Quer ver primeiro, vê no Morning Crypto. Não é assim que funciona? Quer ver logo de cara, Morning Crypto tem a informação antes de todo mundo. Depois, o resto aí que se vire, né? Né? Cada um... Quando chegarem, fala, mas e o Twitter? Eu falo, já tá sabendo, cara. Tô sabendo desde quarta-feira, né? Bom, dia 2 do julgamento do Rodlonaut versus Craig Wright lá na Noruega. Ontem foi dia do Craig Wright apresentar as suas provas. Cara, nas provas que ele apresentou, vou te falar, ontem foi mó piada. Lendo isso aqui, lendo os outros artigos, então tá aí, vou compartilhar o QR Code com vocês deste tweet, que faz uma coletânea aqui de tudo que foi falado, tudo que foi comentado e tal. E, além disso, que é bizarro, tem umas coisas bizarras. Por exemplo, aqui. Essa aqui é maravilhosa, né? Craig Wright resolve falar qual a origem do nome Satoshi Nakamoto. Mano... Eu juro pra vocês. Parece que cada dia piora, cara. É inacreditável. Vamos lá. Origem do nome Satoshi Nakamoto, de acordo com Craig Wright, Fake Toshi. De acordo com Craig Wright, Fake Toshi. Satoshi significa ash, cinzas, em japonês. Não é. Mas, pra ele é. No, em Nárnia, lá onde ele vive, é.
Então, para Craig Wright, Satoshi em japonês significa cinzas. E que ele escolheu o nome Satoshi Nakamoto porque seria a fênix que queima e renasce das cinzas depois que ela tiver destruído o sistema financeiro tradicional. Ai, meu Deus, mano, eu juro, o maluco mandou isso no tribunal ontem. Ontem. Mônica, bom dia, Mônica, bom dia, bom dia. Ontem você perdeu, Mônica, desculpa te dizer aí, mas você perdeu ontem, tá? Perdeu, não vou nem te falar o que você perdeu, é perdeu ontem, tá? Fique sabendo, fique sabendo. Mano, é sério, é sério. E aí eles começaram, o Craig Wright, ele falou assim, eu não tenho que provar pra vocês que eu sou Satoshi Nakamoto, porque eu já provei pra outras pessoas. Eu já provei pro Gavin Anderson, eu já provei para um outro cara que escreveu um blog. Por quê? O Gavin Anderson, a gente já viu aqui na live. Vocês vão procurar em lives antigas, vocês vão encontrar. Quando eu tava o caso lá do Clayman, eu mostrei aqui que o Gavin Anderson tinha sido a favor do Craig Wright, dizendo que acreditava que o Craig Wright era Satoshi Nakamoto baseado no que ele falou para ele, privadamente, né? Privadamente. Beleza. Nisso que o Gavin Anderson veio a público falar que acreditava que era o Satoshi Nakamoto... Que burro, cara. Como ele fala de maneira burra. Que burro, né, cara? Como ele fala, é muito burro. E aí, o Gavin Anderson tiraram o acesso dele e falou, não, cara, você tá maluco, você tá maluco. Tiraram o acesso do Gavin Anderson do repositório do Bitcoin. Já comentamos sobre isso aqui na live, em live bem antiga, né? A gente contou toda a história, mostrou as provas falsas e tudo. Aí ele mostrou um monte de prova e assumiu que algumas provas são realmente fraudadas. Assumiu. Não, tem algumas provas aí que são fraudadas, mas não falou quais são exatamente, mas falou que as provas são fraudadas. E aí, o Gavin Anderson, quando ele mostrou a prova com aspas pro Gavin Anderson, quando ele veio a público fazer a mesma demonstração, ele mostrou outra prova. Aí o Gavin Anderson ficou pá. Já tinha perdido acesso ao repositório do Bitcoin. Foi expelido do desenvolvimento do Bitcoin por ter dito aí que acreditava que ele pudesse ser Satoshi Nakamoto. Aí o Gavin Anderson veio a público e escreveu, publicou, deu entrevistas e tudo. Falou, cara, eu fui enganado. Eu fui enganado por ele. Tem diversas evidências de que ele pode ter sim me enganado, até porque ele me mostrou uma prova e na hora de fazer publicamente ele mostrou outro resultado. E na criptografia a gente sabe que não dá, né? Matemática 2 mais 2 continua sendo 4, né? Não é 1,5 e não é 3, né? E aí ele meio que se redimiu e tal e falou, mas aí no... Olha só, o Gavin Anderson veio a público... dizer isso há muitos anos, eu acho que foi 2016 isso, 2018, sei lá, eu tenho um artigo aqui, quando foi? Não, 2020, em 2020, no caso Clayman, que ele foi lá e falou que ele foi enganado pelo Craig Wright, ele falou isso, ele falou, eu acredito, eu fui enganado, a informação que eu passei era... Cara, eu fui enganado. O cara teve e-mails pra me enganar. Aí chega o Craig Wright ontem e fala que não tem que provar nada pra ninguém porque ele já provou pro Gavin Anderson. O Gavin Anderson, o cara que em 2020 veio a público falar que foi enganado. Olha só o nível de loucura. Cara, é tipo hospício, é tipo hospício. Imagina um julgamento onde o cara manda uma dessas e ele fala, mas isso, esse cara que você tá falando, ele falou que você mentiu pra ele. Não, mas ele falou depois.
Não, mas ele falou que você mentiu pra ele. Falou, mas... Mas ele, eu convenci ele lá atrás. Cara, tá nessa pegada. Tá nessa pegada. E aí, o advogado disse, simplesmente, que ele não vai fornecer nenhuma prova criptográfica de que ele é Satoshi Nakamoto. Por quê? Porque não quer. Porque ele já convenceu as pessoas. Aí ele fala de um outro cara que escreveu um blog, que o cara começa o blog escrevendo assim, tive a impressão de ter feito uma entrevista com Satoshi Nakamoto. Essa é a prova. Esta é a prova de que ele é Satoshi Nakamoto. É o Gavin Anderson ter falado que ele poderia ser Satoshi Nakamoto e depois se arrependeu. É o maluco que escreveu num blog há mil e ducas atrás que ele poderia ser o Satoshi Nakamoto. Olha só onde que a gente tá. Então, a treta toda ontem, ele apresentou suas provas, falou que os tweets do Rodronaut levou um monte de gente a desacreditar a imagem do Craig Wright. Aí perdeu a confiança nele e que ele teve prejuízos financeiros por causa disso. Então ele quer reparação financeira. Hoje, no processo lá começa, é o dia das testemunhas. Hoje começa as testemunhas. Então o processo vai até sexta. Então, segunda-feira foi o Rodronaut, ontem foi o Craig Wright, hoje começam testemunhas, então o processo está planejado de ir até sexta-feira. Cara, que novela! Ah, Miriam, se cobrir vira circo, se murar vira hospício. Pois é. Só tinha que assinar mensagem. Todo mundo concorda que era só assinar mensagem. O Rodronaut levou a galera da KPMG e falou, Craig Wright, só assina. Tá aqui, ó, pessoal, auditoria. Cara, olha só, com o dinheiro, porque o Rodronaut teve que fazer um crowdfunding pra poder, né, se defender no processo. Com o crowdfunding, ele contratou a KPMG pra auditar a prova do Craig Wright. Vai lá, assina a porra da mensagem, cara. Não precisa transferir Satoshi, meu amigo. Ele era um anon, Tuco, ele era. O Craig Wright botou um bounty para que descobrissem a identidade do cara, colocaram um investigador para ir atrás. O investigador encontraram o empregador do Rodronaut, que entregou os dados pessoais do cara, telefone e nome, e aí ele foi identificado e o Craig Wright foi abrir o processo lá. Por quê? Porque o Rodronaut, em 2019, fez uma série de tweets falando que ele era um scammer, que era falso, que ele não era Satoshi Nakamoto nem nada. E aí, através aí do seu advogado e do seu patrocinador, que o Craig Wright é um patrocinador, ele está tentando pegar esse cara como exemplo, justamente para colocar medo nas pessoas de falarem, né, que o Satoshi Nakamoto... Que o Craig Wright não é Satoshi Nakamoto. Ou que Satoshi Nakamoto não é Craig Wright, né? Dá na mesma. Não é. Não é. E tá essa treta toda aí, cara. Então ontem... Ontem foi esse circo. E tá aí. Então começa agora as testemunhas e vamos continuar acompanhando. Hoje vai ter mais. Aí amanhã eu trago mais notícias pra vocês. Já falou... Pode mostrar o QR Code da notícia do Twitter novamente? Posso. Tá aqui, ó. Tá na tela. Ó, quem quiser pegar aí, já tira. Pode clipar. Clipa aí, tira um print da tela. Printa no celular. Aí você abre no Lens aí do Google Fotos ou no aplicativo do celular mesmo, que ele já escaneou o QR Code pra você, tá? Então, os aplicativos dos celulares hoje, tudo escaneia QR Code. Então aí você usa aí o celular aí pra escanear o QR Code e ter acesso diretamente a esta informação do cara que tá denunciando tudo lá no Twitter. Inclusive que eles pagavam agentes do governo da Índia e da China para fornecer informações sensíveis diretamente para os governos. Gravíssimo, gravíssimo, gravíssimo. Né? Bitburger, eu não sei, cara, ele tem que pagar a conta lá do claim ainda, são 100 milhões de dólares, né? Ainda não pagou um centavo dos 100 milhões de dólares lá. Né? Ele saiu se gabando que era peanuts.
que era só isso, saiu de graça, ele saiu se gabando, a gente viu. A Mônica mandou ali, quer provar que é o Satoshi? Mexe na carteira, me envia 100 BTC, simples assim, né? Podia ser mais simples ainda, Mônica, era só assinar a maldita da mensagem. Você manda uma mensagem pra ele e fala, assina pra mim. Assina pra mim. Ó, oh, Luciano, comprei a Nano X mesmo, comprou. É que ontem, teve um sorteio a semana, né? Não foi? Né? Tá certo, tá certo. Vai ser muito feliz com ela, Luciano, eu tenho certeza. Tenho certeza. É bem bacana, viu? A Ledger Nano X. É muito bacana. Bom, continuando. Então, quem quiser ver aqui o Gavin Anderson dizendo aí que se arrepende e que ele foi enganado por Craig Wright, tá aí o link também na tela, as palavras direto de Gavin Anderson dizendo que ele pode sim ter sido enganado e que existe muita possibilidade, que ele não acredita, né? Que existe muita possibilidade de ter sido enganado. Ah, vamos pegar aqui, ó. Cadê o Ricardo? Ricardo, o que ele falou aí? Ó, a parte mais importante da fala do Gavin Anderson, né? Tá aqui, ó. Ricardo vai falar pra vocês. Vai lá, Ricardo. O que o Gavin Anderson falou? Eita. Eu não estava na cabeça de que isso vai provar ao mundo que Craig Wright é Satoshi Nakamoto. Eu estava na cabeça de, você sabe, isso vai provar para mim. Além de qualquer dúvida razoável, que Craig Wright é Satoshi Nakamoto. E as minhas dúvidas surgem porque a prova que me foi apresentada é muito diferente da pseudo-prova que mais tarde foi apresentada ao mundo. Mano, o cara tem a prova de que ele é Satoshi Nakamoto e a prova muda. A prova criptográfica é uma hora, depois é outra hora. Ah, tem uma coisa, tem um ponto muito bom que o Craig Wright levou e que tá usando como prova. Ele disse que o paper do Bitcoin, ele mandou para um tio dele revisar. E o tio dele fala que revisou o paper, que era aquele paper do Bitcoin mesmo. O Craig Wright mandou pro tio revisar o paper, porque o inglês dele não era bom e o tio fez várias correções ortográficas lá, porque ele teria escrito... tinha sido muito ruim a escrita dele. Ah, mano, eu juro, velho, eu juro. Essas são as provas de que ele é Satoshi Nakamoto, mano. Assina a mensagem, Craig Wright. Raios, mano, assina o raio da mensagem. Mas ele já disse que não vai fazer. Que ele já deu prova de que ele é Satoshi Nakamoto suficiente aí pro Gavin Anderson, que negou. Pro blog, que ele falou com um cara que é leigo, né? E o cara escreveu no blog que teria conversado com Satoshi Nakamoto. E o tio dele. Né? E o cabeleireiro que rodou o primeiro ano, né? Cara, é muito complicado. É muito complicado. Ralfine morar lá duas quadras de um maluco que ficava recluso chamado Satoshi Nakamoto não conta, né? Essa não. Essa é aqui, né? Não, Satoshi Nakamoto... Não, esse artigo que a... Qual foi? Esse aqui. O artigo do... Da CoinDesk. No artigo da CoinDesk, ele escreve aqui, da hora que ele fala que o sentido de Satoshi Nakamoto, né? Que seria hash em japonês. E quem explicou tudo isso foi o advogado dele, né? E aí que o Craig Wright teria escolhido, porque ele queria... que o Bitcoin acabasse com o sistema financeiro legado e que se ergueria como uma fênix, ergueria das cinzas como uma fênix. E por isso ele escolheu o nome Satoshi, né? E, cara, e aí ele falou que se beneficiou porque... Não, ó, sério. Eu tenho vergonha de falar isso, mas eu vou falar. Primeiro, eu tenho vergonha. Já tô deixando claro que eu vou falar, mas eu tenho vergonha. Tá? Eu tenho vergonha. Diz que... que houve o benefício, né, do nome do Ash Ketchum do Pokémon, que era Ash, e que esse Ash teria a ver com o nome... Do Satoshi, né?
que seria Satoshi, seria uma das traduções de Ash. E que o nome, né, o criador do Pokémon, o nome dele é Satoshi Taijiris, e que o Ash seria o nome, seria a cinza, que significaria o nome do Satoshi, que foi o criador de Pokémon, e que aí os caras... Aí eu penso, bom, conclusão, os caras foram atrás, mano, os caras foram atrás e falaram, olha, não existe evidência de que o Ash tenha origem, seja Satoshi. E Satoshi significa várias outras coisas. Nenhuma delas relacionadas a Ash, de acordo com as pesquisas feitas pela própria CoinDesk antes de lançar. Olha lá, Luciano. Se Satoshi é o Ash, então Ralphine é o Brock? É, né? É, seria, né? Cara, isso aqui está acontecendo num julgamento na Noruega. Meu amigo, é... O que me surpreende é o esforço em desmentir o cara. Ninguém me processa quando eu saio na rua com a minha camiseta que diz que eu sou o Satoshi. Então, é que o Rodolonaut é influencer, né? O Rodolonaut é influencer, igual aquele outro podcaster que o Craig Wright foi atrás também. Foi atrás do Cobra, né? Que é o cara que mantém o Bitcoin.org. Ele tá indo atrás de pessoas que têm voz na comunidade. Pessoas que têm voz na comunidade justamente para intimidar, né? O nome disso é assédio jurídico. É isso que ele tá fazendo. É isso que ele tá fazendo, né? E aí, cara, o cara tá nessa. O cara tá nessa, né? Os caras foram até, de acordo com o site do jogo, CBR, o Kandi, né, que esse cara, né, o Satoshi Taijiri, usa pronome, ele se traduz como knowledge ou wisdom, não como cinzas, né? Mas aí vai da cabeça de Craig Wright, né? Aí vai da cabeça de Craig Wright. Então vai aí, cara. Então sabemos, temos uma... Pô, que vergonha, cara. Pior que eu gosto tanto de jogar Pokémon Go, cara. Eu sempre gostei de Pokémon, velho. Quando eu dava aula na escolinha lá, os meus aluninhos, tudo, eu tinha decorado o nome de todos os Pokémons, cara. Eu cantava com eles no busão, né? Indo e voltando da escolinha lá, que eu dava aula. Cantava com os alunos, cara. Eu sabia todos os Pokémons, cara. E agora eu tô morrendo de vergonha porque eu jogo Pokémon até hoje. Tem aqui, né? Já mostrei aqui. Tenho mais de 2 mil quilômetros andados jogando Pokémon Go, né? Mais de 2 mil quilômetros. E, cara, que vergonha que eu tenho agora. Agora, sério, me bate uma deprê tão profunda porque eu gosto tanto do Pokémon. E quando eu li esse artigo aqui da CoinDesk hoje... E fui ver que o Craig Wright foi buscar Satoshi Nakamoto no nome do Ash Ketchum, relacionado ao criador, relacionado ao nome do Ash, relacionado ao nome do criador. Isso aqui me bateu uma bad tão gigante de saber que o filho da mãe do Craig Wright gosta de Pokémon também. Que coisa, mano. Porra, velho. É muita mancada, mano. Vou contar uma história triste da minha vida, velho. Eu tô triste agora. Eu tô sorrindo, mas é porque eu tô na frente da câmera. Daqui a pouco, a hora que eu desligar, eu vou lá pro banheiro chorar escondido, cara. Porra, mano, que deprê, velho. Que deprê, mano. Craig Wright teve o dom de acabar. Minha vida é uma mentira. Minha vida é uma mentira, né? Cara, é... Puta, pior que Mônica, você pergunta pra mim e ela vai falar a real, velho. E aí me entrega mais ainda e vai falar que, mano... Sabe o que não é... Sabe, Mônica, você tá entrando, você tá se enveredando por um caminho. Eu vou até vou te falar. Se prepara. Eu e a Miriam, como a gente trabalha juntos desde muito tempo, assim, e a gente tinha muito pouco tempo, ela gosta de jogar. Joga Pokémon também, Go, tá? Joga Pokémon Go também, já vou avisando. A gente saía nas ruas, tinha uma rua perto de casa que tinha muita Pokéstop, muito. Então a gente
Mano, a gente chamava ela, como que era? Circuito, como que era? Era a Rota da Pokébola. Não, olha só, a gente tinha um nome. A gente chamava de a Rota da Pokébola. Então saía eu e ela de carro, porque acabava nossas Pokébola durante a semana, a gente pegava o carro e ia fazer a Rota da Pokébola. Porque a gente ia parando em cada Pokéstop e ficava lá duelando e pegando as Pokébola tudo e girando várias, fazendo a Rota da Pokébola várias vezes de carro no bairro, assim, dando volta no bairro de carro, nas avenidas lá, só pra ficar pegando Pokébola pra gente continuar jogando durante a semana, né? Que a gente ficava, que na, perto de casa, assim, tinha, mano, de frente pra represa lá, tinha muito bicho, né? Muito Pokémon. Então a gente ficava jogando, cara. Então a gente saía pra fazer a Rota da Pokébola, às vezes de madrugada. De madrugada. Saiu os dois juntos só pra fazer Rota da Pokébola. Ah, ó o ritmo. Tem três Pokéstop em volta da minha casa. É, no escritório, aqui eu não tenho. Aqui eu não tenho, não tenho Pokéstop aqui perto. No escritório da Original Mai, lá tinha. Tinha três também. Ah, não, na verdade tinha cinco. Tinha três na parte de trás, mas era uma volta na quadra só, né? Uma exatamente na frente e uma exatamente atrás. Então, às vezes, só de andar no escritório, eu já pegava duas. De andar dentro do escritório, eu pegava duas Pokéstop lá. Né? É, pois é, né? Uma hora você acha o teu par de chinelo perdido aí, né, Mônica? Uma hora acha, faz parte, né? Mas, cara, então, é real essa parada. Eu dois jogava muito, jogamos muito Pokémon, meu. Jogamos muito Pokémon junto. Não foi pouco, não. Ah. Bom, vamos lá. Vamos continuar aqui a live. Que, cara, essa dos Pokémon eu tinha que falar. Eu tinha que falar. Mano, eu tava esquecendo, eu ia deixar passar. Bom, vamos falar de Bitfinex. Há umas semanas, mês atrás, né, um mês, acho que faz uns dois meses, talvez, Rossello veio aqui na live e a gente mostrou o serviço do Swapix, onde você manda um Pix e recebe Tether diretamente na sua wallet. Ou você manda Tether para um endereço e recebe um Pix, sem precisar passar por exchange, sem precisar passar por nada. Bom, assim como a MoonPay, adicionou o Pix aos seus meios de pagamento e a MoonPay está presente aí, tanto na Ledger, está presente na OpenSea, está presente na MetaMask. Agora a Bitfinex aceita saque em reais via Pix através de Swapix do Rossello. Se quiser saber, eu não vou dar detalhe como que o Swapix trabalha, porque a gente já fez uma live, trouxemos o Rossello, mostramos acontecendo, o pessoal fez os testes ao vivo, e agora, oficialmente, a própria Bitfinex anuncia a parceria aí com o Swapix, tá? Eles anunciaram, e estão trabalhando juntos aí para fazer os saques diretamente de dentro da Bitfinex para a sua conta bancária, usando aí o SDT no caso, né? Usando o SDT. Tem que lembrar aí que é na rede Tron, né? Tem que lembrar que é na rede Tron. Mas tá funcionando. Então tá aí a informação. O Rossello que me mandou o texto até. Aqui saiu na Cointelegraph BR. Né? E eu acho que é uma coisa interessante. De repente o cara tá com pressa, precisa... só lembrando, né? Se o valor aí for acima de 10k, é bom dar entrar em contato com eles lá. Porque pode ser que a wallet esteja, né, muita gente usando lá, eles precisam ficar reabastecendo a wallet, o próprio Rossello explicou, né? Então, às vezes, é bom lá entrar em contato para poder reabastecer a wallet e deixar tudo certinho. Mas que menos de 10k, ele diz lá que dá, faz direto, né? E eu testei, a galera aí do bloco testou, aparentemente está funcionando, né? Para mim, funcionou. Então, tá aí duas informações essa semana de integrações com o Pix, tanto na MoonPay quanto para a Bitfinex através do Swapix do Rossello. E para saber como o Swapix funciona, temos lives aqui explicando aí no detalhe como que funciona o Swapix para vocês, tá? Achei legal essa notícia aqui, achei interessante.
Bom, facilita um pouquinho a vida das pessoas, né? E vamos falar de hacks. Vamos falar de hacks. Avalanche. Houve um report que saiu ontem, antes de ontem, esse report aqui. Avalanche, ela sofreu aqui um... Na verdade, ela não sofreu o ataque, tá? Ela não chegou a sofrer o ataque. Mas o ataque era possível de acontecer. A vulnerabilidade foi encontrada no início de março. No mesmo dia, a vulnerabilidade foi resolvida. No mesmo dia, a vulnerabilidade foi resolvida. E depois disso, eles liberaram pro mercado e tal. Mas só agora, eles promoveram, eles deram a permissão para que a vulnerabilidade, para que houvesse o disclosure da vulnerabilidade, para que ela pudesse ser apresentada ao público, né? Muito provavelmente, eles devem ter olhado a quantidade de nodes rodando com software atualizado, já pateados aí, corrigidos, né? Então, não teria mais o risco da vulnerabilidade ser explorada e parar a rede da Avalanche. Mas, esta vulnerabilidade, ela teria a capacidade de parar a Avalanche. Parar. Eles utilizam certificados X509 lá na Avalanche. Eu não sei por que raios que os caras foram utilizar X509 lá. Mas diz que todos os problemas se deram a partir disso. Salve, Alexis. Salve. E não sei porque os caras vão utilizar X509. Bom, eles usam. Eles dizem que usam X509 para tornar a Avalanche compatível com o sistema financeiro tradicional. Eu acho cagada. Tem tanto protocolo de criptografia mais avançado que o X509, mas beleza. Pelo fato de utilizarem X509, era possível se forjar algumas mensagens que iriam travar na memória, fazer com que o Node parasse de funcionar, porque ele não conseguiria sair daquele processo, né? Então, eles até dão um exemplo aqui de código, como que quebra, né? Deram o disclosure inteiro, né? Da vulnerabilidade aqui, explicando como que ela aconteceria. Então, hoje, ela está corrigida, não é que é uma vulnerabilidade que está ativa. Ela foi corrigida em março, foi distribuída, né? Ó, a partir da versão 1.7.9, em 30 de março, um dia depois, e agora, né, depois que teve hard fork, não sei o quê, aí eles tiveram a permissão aí para expor, né, como que a vulnerabilidade funcionava. Mas saibam, então, isso acontece com todo o blockchain. A gente viu acontecer também na Polygon, né? A gente viu uma gravíssima no ano passado que aconteceu na Polygon. Que, pô, cara, ia ferrar a rede da Polygon, permitiria a impressão de bilhões de moedas aí de maneira descontrolada. E os caras arrumaram tudo lá. Uma parte de código que a gente não conseguiu ler, né? Vocês lembram? A parte do código lá tá encodado, não dá pra ler o que ele faz, né? Os caras tiveram que trocar o bloco Gênesis. Os caras injetaram um novo bloco Gênesis na Polygon ano passado por causa dessa vulnerabilidade. Aparentemente resolveu, né? Mas tem um código lá que não é um código aberto. A gente não achou nenhum repositório, a gente foi atrás. A gente não achou nenhum repositório do código para poder ver como, o que exatamente eles tinham mudado lá. Né? O código estava encodado. A Mônica fala, mas não movimentou o preço do ativo. Não movimentou, porque na verdade é um disclosure de uma coisa que já está resolvida. Né? Já está resolvido. Então tá aí. Pra quem... Então não se preocupem, Avalanche aí não é este problema, talvez outros problemas possam vir, né, atrapalhar a vida dos Avalanchers aí, mas não é este o problema que vai atrapalhar a vida dos Avalanchers. E como em poucas horas aí, né, em menos de 24 horas, teremos o fork do Ethereum e nada para e ele vai acontecer, a última vez que a gente viu aqui no comecinho da live estava em 17 horas, né, agora já são 15 horas. Agora já são 15 horas, né? Eu pretendo estar na ativa aí na hora que for acontecer. Deixa eu ver aqui. Isso é 15 horas e 39 minutos.
só tá falando aqui, mais uma vez, eu tô trazendo de novo pra vocês, algumas coisas que podem acontecer aí, pra vocês tomarem cuidado durante o fork, pra quem tem Ether. Então, pra quem tem Ether, primeira coisa que pode acontecer aí é staking pool fraudulenta. O que é uma staking pool fraudulenta? Isso pode acontecer já logo na sequência, tá? Por quê? O que faz as plataformas de staking? Ele fala, me dá o seu Ether que eu vou te pagar um rendimento mensal de X%. Dá o seu Ether pra mim, eu vou te pagar esse rendimento, tá? Eu vou te pagar esse rendimento. Então, o que acontece aqui? Os caras podem ter certeza que vai começar a aparecer plataforma de investimento que vai falar assim, olha, vou stakear no ETH2, dá aqui seu Ether, que eu vou stakear o Ether no ETH2 e vou te pagar, para você não ter que se preocupar. A questão toda é que ao invés de stakear no ETH2, o cara vai pegar o seu Ether para ele. Para ele, né? Então, presta atenção aí. Presta atenção. Primeira coisa, vai aparecer uma porrada de plataforma de staking de ETH2 que vai querer pegar os seus Ethers, vai fazer esses stakings fracionados, que nem exchange e tal. E vai, ele vai te pagar. Ele vai te pagar nos primeiros meses. Ele vai pagar com o Ether dos outros que estão deixando o Ether lá. Sabe o que, que é isso? Isso se chama Ponzi. Isso se chama esquema Ponzi. Pirâmide. E isso com essa história do Ethereum, Proof of Stake, o Ethereum 2 ser Proof of Stake, pode ter certeza que um monte de gente vai colocar esses esquemas de investimento no ar, vai te pagar um rendimento com os Ethers dos outros que estão entrando, mas ao invés de colocar o Ether lá no Ethereum 2, não vai colocar não. Não vai colocar não, vai pegar para ele. Para ele, tá? Então essa é uma. Piramideiros aí, cara, vai ser o paraíso dos piramideiros. Porque muita gente desinformada, principalmente nesses próximos semanas e meses, vão entrar nessa parada, tá? Vão entrar nessa parada. Fique esperto, tá? A outra é o upgrade scam que eles citam, né? O que que é o upgrade scam? É, olha, conecta aqui a tua chave privada, conecta aqui a tua wallet nesse lugar, assina aqui essa mensagem para você fazer upgrade do Ethereum. Segundo golpe, né? Por quê? Porque você não precisa fazer nada, cara. O upgrade do Ethereum, para quem tem Ether, deixa o Ether na sua wallet, ele vai continuar na sua wallet. Só isso, só não mexe, não mexe. Segura o dedinho, dedinhos malucos, cracudos, segura a bronca aí, tira a mão do mouse, tira a mão do teclado, só espera, tá? Não faça nada. Você não vai ter que autorizar nada, você não vai ter que clicar num link, você não vai ter que fazer nada, tá? Então, vai ter um monte de gente caindo nesse tipo de scam e fake airdrop de gente falando, olha, se você quiser ter acesso aos Ethers ETHW do airdrop que vai ter, clica aqui nesse link. A gente já viu onde que isso vai dar também, né? Então esse é mais um scam que provavelmente vai acontecer aí. Mas é fácil assim fazer um fork ou nova rede, isso e uma liberdade de projetos código aberto? O ETH é totalmente open source? É totalmente open source. Nesse ponto ele é totalmente open source mesmo, né? Então você pode pegar todos os códigos para você e fazer o fork, montar sua própria moeda, fazer as alterações. Tanto é que Polygon é fork, Avalanche é fork, Phantom é fork. Cara, putz, são tantas, né? Harmony é fork. É tudo fork aí. Tudo filhos do Ethereum, né? Tudo filhos do Ethereum. É pelo fato de ser open source mesmo, tá? Bom, sobre o ETHW, só reforçando. Ontem, até compartilhei no Twitter, fiz uma thread lá no Twitter, falei bastante sobre o assunto aqui na live. Eles só vão liberar as configurações da rede, as informações, os binários, código-fonte, configuração, APIs, Block Explorer, tudo, na hora que a mainnet for pro ar.
Ah, mas a mainnet do ETHW vai pro ar assim que tiver o fork? Não. Vai pro ar 24 horas depois. Tá, mas então onde que eu acesso o countdown para acompanhar? Não acessa. Eles disseram que vão liberar o countdown apenas uma hora antes. Cara, o golpe tá dado, né? O golpe tá dado. Cai quem quer. O que vai acontecer é que um monte de gente vai ser levada ao erro para movimentar os seus tokens. Como vai ter um gap de 24 horas, essas 24 horas vai ter muita gente caindo em golpe de fake airdrop e golpe de upgrade. E vai perder tudo, tá? Outra, assim, não tem que fazer nada. Muita gente vai perder. Vai perder tanto o Ether quanto o ETHW. Vai perder tudo. É um fato. Tá? Isso vai acontecer. E os caras, eles disseram que vão colocar lá 2048 blocos no intervalo em branco. E todas as taxas de transação que seriam queimadas no Ethereum, eles mudaram o endereço de queima para uma wallet multisig deles. Então, todas as taxas de transação, tem uma parte que é base fee, que é pequenininho, vai para o minerador que minerou, e o grosso da transação vai para a multisig deles. Dele, né? É um minerador que está fazendo. Dele. Então, se preparem para o pior. Se preparem para o pior. Né? Vai ter só 24 horas depois. Então, se você mexer o seu Ether durante as 24 horas, pode ser que você perca seu ETHW. Se aparecer alguém falando para você mexer no ETHW e você mexer, você vai perder seu Ether. Então, meu amigo, assim, hoje, deixa, você tem Ether. Se você tem Ether, põe na wallet. Volta a olhar para ele na sexta-feira. Volta a olhar para ele no sábado. Segunda-feira que vem. Né? Deixa aí. Não tá na wallet? Deixa quieto, cara. Deixa quieto. Tira a mãozinha do teclado. Deixa de ser cracudo. Você mesmo. Cadê você? Você, eu tô falando com você mesmo. Cracudo. Deixa de ser cracudo, mano. Tira a mão do teclado. Não inventa moda. Você vai perder. Vai mexer, vai perder. Tá? Anota. Se mexer, vai perder, tá? Então, se preparem. Cracudo, tá? Eu te vai amo, nessa. Ed. Obrigado, também te amo, né? Então, estejam avisados aí, tá? Não tem muito o que fazer, não. Só tem que aguardar. O fork do Ethereum mesmo, ele tem demorado na casa de 12 minutos para ficar pronto. E então, esses 12 minutos, obviamente, cara, não mexe. Depois, pode ser que dê um monte de pau, pode ser que não dê pau nenhum. Então, assim, deixa seu Ether na wallet. Se você tem Ether, deixa na wallet, não mexe, que aí você vai estar safe, a migração é automática. ETHW só vai aparecer depois de... só vai existir depois de 24 horas. Se você mexer o Ether que está na sua wallet, pode ser que os caras peguem outro ponto do snapshot e você não tenha mais esse Ether, tá? Então, não mexa. Não vacile. Ah, e se você quiser acompanhar o merge acontecendo, tem dois links aí, então coloquei para vocês um QR Code. Tem dois links. O pessoal do Bankless, eles estão mostrando todas as últimas reuniões, os últimos merges das testnets. Eles fizeram tudo lá com o pessoal da Bankless, né? E aqui, o pessoal da Ethereum Foundation também vai fazer a Watch Party deles, tá? Então vai ter o Watch Party da Ethereum Foundation, vai ter a Watch Party da Bankless. Se eu estiver acordado no momento, eu vou subir a live só para acompanhar, tá? Eu vou subir a live para acompanhar. Tá na Bankless Brasil? Vão transmitir, né? Então vou acompanhar através da... Se eu estiver acordado, pretendo estar, aí eu vou fazer a Watch Party. Vou abrir. Vou fazer, né? Vou subir a live só e pôr a Watch Party de pé. Tá? Até acontecer o fork. Aí eu volto a dormir um pouquinho, né? Pra preparar a live pra vocês de novo. Né? Então, vai ter da Mercúrios também? Vai ter muita gente... Cara, vai ter muita gente conectada olhando. Muita gente. Né? Então... Tá aí pra acompanhar. Quem quiser acompanhar, tem dois links oficiais, um da Ethereum Foundation e outro do Bankless, transmitindo ao vivo o fork.
Ah, existe uma possibilidade de ter a live? Existe. Provavelmente você vai ser notificado no seu aplicativo da Twitch. Se todo mundo adotar Ed's estratégia, a liquidez vai a zero. Qual o consenso da comunidade ETH sobre essa chantagem ETHW? Como assim? A liquidez vai a zero. Não vai, não vai. Tem... Assim, se... olha só, Gag, se 40% de todos os Ethers já estão holdados em 100 wallets, esses 40 milhões não vão ser mexidos. De 121, né? Tem 121 milhões de moedas, 40% aproximadamente, 38 ponto alguma coisa, tá nas mãos de apenas 100 wallets. A gente já viu os números aqui. O resto vai ficar pausado. A liquidez... não tem história de liquidez. É, tipo, os tokens continuam existindo. O que não vai ter a gente transacionando, talvez. Quem quiser ficar com o token parado, aguardando o ETHW aparecer, vai ficar com o token parado 24 horas. Nenhum é... tipo, o que vai ter é baixa de volume só, né? Baixa de volume. É, e as taxas de transação só são geradas quando a transação ocorre. Então, os caras que estão em landing pool... estão emprestando, estão pegando uns yields perdidos lá e tal, ele vai ganhar se tiver transação. Se não tiver transação, vai deixar de ganhar. Se o cara, por deixar de ganhar 24 horas, porque teve uma queda de volume no mercado, porque o pessoal está aguardando a outra shitcoin lá, é muito mais sensível do que deveria ser, né? O protocolo não vai parar. O protocolo não vai parar. Qual a chance de dar a cagada desse fork? Não, mas a gente viu os números aqui, os caras, eles forcaram pelo menos 3 ou 4 testnets públicas e fizeram 13 shadow forks. 13. O último foi essa semana, esse final de semana, né? Então, assim, tem... imagina que pelo menos umas 20 vezes os caras fizeram os forks todos no valendo. E que estaria tudo resolvido, né? Mas é dev, é o Ethereum. Dá pra esperar tudo, dá pra esperar de tudo. Dá pra esperar de tudo, mas uma coisa é verdade. Teve muito ensaio, teve muita preparação, e os caras fizeram publicamente as testnets, as sincronizações, todas já aconteceram, né? Então, mas eles fizeram 13 Shadow Forks em produção. Os Shadow Forks em produção eles fizeram de modo privado, né? Eles pegaram a rede principal do Ethereum, forcaram e fizeram o merge. Foram 13 Shadow Forks completos na rede em produção, com a cópia da rede em produção. Então, como ela é descentralizada, basicamente se funciona para uma pool aí em, sei lá, 10, 15 máquinas, funciona para todos, para todo o resto, né? Então, assim, eu acho que foi ensaiado, eu acho que foi bem ensaiado, eu acho que a chance, de verdade, eu acho que a chance de dar ruim agora, eu acho muito pequena, mas sempre existe. A gente tá falando do Ethereum, a gente tá falando daqueles caras que fazem as coisas de qualquer jeito e depois se quebrar, arruma, né? Se quebrar, arruma. Então, é o Ethereum, né? Sei lá. Mas eles fizeram, teve muito ensaio, a gente acompanhou aqui na live, inclusive, alguns dos forks acontecendo. E no geral, assim, foi funcionando, tá? Teve fork que 30% das máquinas pararam, a gente viu acontecer, a gente estava ao vivo, né? Mostrei, a gente estava ao vivo, eu fui tirando os prints e mandando. 30% das máquinas pararam, aí corrigiram, aí voltou, aí fizeram nas outras redes e tal... Isso, é isso, Nômade. É isso, esse é o espírito. Qualquer coisa, o Vitalik vai mandar uma mensagem no Twitter pra galera parar de transacionar enquanto eles estão resolvendo. É isso. É isso. É porque é assim que eles fazem, né? É assim que eles fazem. Foi testado. Que foi testado é fato, foi. Mas, cara, assim, agora é, sei lá, né? Sei lá, é óbvio que eu quero assistir, é um evento histórico, vamos combinar que histórico é, né? É um evento histórico, pro tamanho do Ethereum ainda, mas eu acho que a chance agora de dar muito ruim é... Afonso Neto falou que, ali, ó, achei que você depositava Ether e te entregavam um WETH que no futuro pode ser trocado por Ether de volta, mais lucros do stake. Não é isso, Edios? Falando da Lido. Não.
Lá eles te dão um STTH, que você pega e vai stakear isso aí em outro lugar para te dar rentabilidade. Eles vão te pagar sobre o Ether que você depositou lá, eles pagam coisa de 4%, alguma coisa, que é a rentabilidade que seria aí do validador, do Proof of Stake. Então você põe seu Ether lá, aí eles vão te pagar sobre esse Ether um X lá de 4 alguma coisa, vão te dar um token sintético falso aí, né, que representa esse Ether para você stakear em outro e ficar fazendo alavancagem. 51% como o ETH vai lidar CM isso. Então, a gente já sabe que agora os ataques do Ethereum basta poder econômico, né? Só isso. Os ataques no Ethereum, para atacar o Ethereum, só basta poder econômico. E como basta poder econômico, é onde o bicho pega. Então, né? Então, assim, quem tem poder econômico aí? Quem tem poder de imprimir dinheiro infinitamente? Assim, é outro mundo, não dá pra comparar. Não dá, não chega nem perto do que é o universo do Bitcoin. Não chega nem perto, né? É, o Edilson manda aí, eu adoro essa também, Proof of Wealth, né? Prova de riqueza. Você faz prova de riqueza, não é Proof of Stake. É Proof of Wealth, né? Essa é muito boa. Eu adoro essa definição do Edilson. Adoro. Eu acho ela muito boa. Né? Continua sendo Pool, né? Só que é Proof of Wealth, né? Pois é. Os caras é dose. Bom, indo adiante aqui, falando sobre NFTs, o Doodle. Você já viu os NFTs do Doodle, né? Ai, meu Deus, são esses NFTs aqui, ó. Cadê os Doodles? Ai, caramba. Não, aqui eu abri a notícia. Eu queria abrir os Doodles. Ah, tô sem o link dos Doodles aqui, mano. Mas sim, eu já mostrei os Doodles aqui. Vamos ver na OpenSea. Lá em OpenSea eu preciso conseguir fazer a distribuição lá dos NFTs. Não consegui parar pra fazer ainda. Doodle. Aqui, ó. Esses NFTs aqui. Esse NFT. Mas é muito código alterado para mudar de pool para pós? Porra. O código já está disponível? Ah, tá. Tá disponível desde muito tempo. Né? Tudo que o Ethereum faz de código, eles fazem de maneira absolutamente aberta. Isso é um fato. Eles podem tomar as decisões lá da cúpula, né? Da elite, lá tomar as decisões. Mas os repositórios de onde vem esse código são todos abertos. A galera tá trabalhando lá bastante, há pô, 6 anos, né? Quase 7 anos. Trabalhando lá para botar essa mudança. Tudo isso já, cara, vem sendo movido assim, há muito tempo. É tudo código aberto. Sempre foi. Isso é uma verdade. Do Ethereum, desde o dia zero, o Ethereum foi feito de maneira com código aberto. Todas as tranqueiras que eles fizeram foi de código aberto. Tanto é que eu já contribuí, um monte de gente contribuiu e acha e tá lá, né? Já teve bug bounty, a Consensus já pagou bug bounty de algumas coisas. A Consensus já, né? Que é o lado comercial deles. A Consensus já pagou bug bounty. E o código dessa migração toda, eles parece que passaram por umas 2, 3 auditorias aí de código também. Então, além da própria comunidade auditando, eles pagaram aí para umas auditorias aí de código, smart contracts, um monte de coisa. Aí auditar esses códigos também da própria migração do Ethereum. O código foi todinho auditado. Então vamos lá, ó, os Doodles. Esses carinhas aqui, essa série de NFTs, os caras simplesmente acabaram de levantar 54 milhões de dólares no valuation de mais de 700 milhões de dólares para ampliar os seus serviços, como os Bored Apes. Eles dizem que os Doodles estão mudando como o mundo conecta e interage. E reimagina o storytelling no blockchain. Cara, tá bom. Assim, desculpa aí, Doodles. Eu talvez não tenha a capacidade de entender exatamente, né, pra onde vocês estão indo e tal. Mas levantaram aí 74 milhões de dólares, 54 milhões de dólares pra num round
para ampliar o seu ecossistema, colocar mais serviços e não sei o quê. E tá aí. Tá aí. Ubisoft. A Ubisoft vê o mercado aí dizer que eles estão em fase de pesquisa e desenvolvimento. Voltaram atrás, né? Os caras lançaram plataforma e tudo dos NFTs lá. A comunidade destruiu a Ubisoft. E fala, cara, seus jogos estão tudo bugados e você fica querendo saber de NFT pra escamar os jogadores, mano. Parou. Aí os caras voltaram agora. Depois de quantos meses? Depois de quantos meses? E aí os caras voltaram atrás e vieram falar aí pro mercado que eles estão em pesquisa e desenvolvimento, que não é nada definitivo, não era bem aquilo, que eles se expressaram mal, e que eles deveriam ter avisado que era tipo, que era um trabalho de pesquisa, que tava um trabalho em andamento, não era definitivo. Falha dos caras. Starbucks, estão lançando um programa de fidelidade baseado em NFTs, no Starbucks. Você vai ter badges, vai ter selos colecionáveis e tal. Dizem que vão ter experiências imersivas. Quero ver, né? Essas palavras, experiência imersiva, benefícios, tal, isso aí todo mundo tá falando. O Banco Central falou em metaverso, né? A gente viu mais cedo aí, Banco Central falando em metaverso. Mas vamos aguardar e ver o que os caras vão aprontar com esses colecionáveis digitais do Starbucks. Que assim, o Starbucks tem o cartãozinho, né? Quando eu penso em Starbucks programa de fidelidade, eu imaginava o Starbucks substituindo o cartão físico, que lê na maquininha, que Malemar tem que pagar por aquilo lá, e te emite digital. Você já tem a wallet, ele emite digital, tá com você, gasta centavo lá. Você vai lá, faz o pedido, registra lá com o NFT que você faz parte do programa lá, registra na parada e beleza. Eles estão dizendo que vão fazer outras coisas. Não sei. Vamos aguardar também mais notícias aí. Quem mais está fazendo? Acho que basicamente é isso, né? Ó, se juntaram lá grandes lançadores de NFTs num evento recente aí. E eles disseram que o termo NFT já está morrendo já. E que eles não veem a hora do termo NFT morrer porque atrapalha o trabalho deles. É, sim, é a galera que lançaram os NFTs mais caros aí, inclusive a People Pleaser, né? E outros grandes lançadores de NFTs. E eles estão pá porque a galera tá pá, teve uma das criadoras aí, artista, essa moça aqui, falou, o povo me odeia porque fala NFT, por causa da modinha, né? Pegou muito mal, né? Pô, tá no mercado de arte digital, não é? Mercado de arte digital... Agora os caras deturparam o termo NFT, que é tão abrangente, tem tanta coisa bacana que dá pra fazer com NFT, porque é um token não fungível, tem tanta coisa, e eles se apropriaram do termo pra área de arte digital, escamaram metade do mercado, 99% do mercado, e agora tão pá porque os seguidores odeiam eles, né? E que o termo tem que despegar o termo do NFT. Grande descoberta. Venho falando que os NFTs de arte são apenas um dos usos. E nem seja o melhor, talvez, né? Apenas um dos usos. Que é para arte digital. A arte digital continua sendo arte digital. A diferença é que agregada a essa arte digital, agora tem a possibilidade de se adicionar a assinatura digital do artista, né? O que importa no quadro não é muitas vezes a assinatura do artista? Não é isso que vale? Então, essa que é a história. Só que eles deturparam, fizeram baita de um hype pro mainstream. Agora, tá uma queda de mercado aí, né? Bitcoin tá triste, o resto todo segue. E estão aí reclamando, falando, tem que despegar o termo, né? Porque o termo NFT, as pessoas odeiam o termo NFT... E eu perco seguidores por causa do termo NFT. Juro, tava essa choradeira lá no evento. Tava nesse nível. E eu acho positivo. Eu acho super positivo, porque eles realmente se aproveitaram do termo aí e atrapalharam o desenvolvimento de um mercado inteiro e criaram um viés horrível, horrível, pro termo NFT. Acabaram com um termo no mercado que tem que ser revisado. Mas aí o povo tem memória fraca...
Aí faz um rebranding aí, eles lançam um novo termo aí, e aí começa a pegar. Eu não sei, pra mim, arte digital continua sendo arte digital. Com a possibilidade de você adicionar a assinatura do criador, né? Que ninguém vai copiar. Isso é muito importante pra arte digital, né? Pras coleções digitais, os colecionáveis digitais. Isso é muito importante. Mas povo parece que, sei lá, né? E conseguiram destruir o termo e conseguiram trazer uma conotação horrível pro termo aí, NFT, e não poderia, né? Arte digital original é custodiável. Isso não precisa nem tudo isso, Cypherpunk. Porque olha só, a arte digital sempre teve o problema da cópia. Sempre teve, né? Se você só falar que arte... Porque no futuro, olha só, hoje a gente ainda tem congresso e evento de blockchain. A gente ainda tem agora, né, eventos de NFT. Terraplanistas. E terraplanista já entra banida. Já. Ou alguém tira o mod da Danielle aí, que ela já chega ofendendo as pessoas, mano. Olha só. Então, hoje, a gente não tem mais, por exemplo, congresso de internet. Tem? Não tem, né? Vamos combinar? Não tem congresso. A gente tem congresso de cloud computing? Não tem. Isso aí ficou lá no início dos anos 2000. A gente tava falando lá 2010, 2011. Que a gente, né, que ainda tava falando, tinha bastante congresso de cloud computing. Aí teve tem congresso de blockchain, cara. Está havendo congressos de NFT. Não faz sentido. Isso não vai existir. Não vai existir. Não vai existir. Você pode ter, de repente, um congresso de arte digital. Por quê? Vai ser natural que quem produz arte digital assine a arte digital digitalmente e permita que a pessoa tenha a cópia e possa vender a cópia direcionada. E que um é um e é um, e não mais que um. E não é copiado. Por quê? Aquele tem assinatura, e o que não tem assinatura não vale nada. Né? É assim que funciona. As plataformas, websites, quando forem exibir o trabalho de outras pessoas, vão exibir o NFT com a origem, porque é verificável. Criptograficamente verificável. Resolvido o problema. Né? Simples assim. Ah, pagar royalties. Smart contract. Distribui os royalties aí por visualização, que seja. Né? Vai ser tão simples. É tão simples. Eu acho que eles vão... Vai voltar a haver eventos de arte. Isso sempre existiu. Eventos de arte digital, que já existem. A única diferença é que estão adicionando uma camada de segurança na arte digital. Não é isso que faz a arte digital ser legal. Não. Né? Não é isso. É uma camada de segurança a mais que traz. Primeiro, né? A posse, mostrar quem é o dono, e o mais importante, mostrar quem criou. Mais importante do que mostrar quem é o dono, é a comprovação de autoria. É o autor, o criador, seja música, seja vídeos, filmes, sejam figuras, desenhos, sejam fotos. É a possibilidade do autor assinar digitalmente a sua arte digital e distribuí-la. A distribuição é através de onde? De uma plataforma transacional chamada blockchain, que alguns marketplaces terão integrado, e vai ser muito fácil trocar de um lado para o outro. Né? Não, a cópia... Mas, Gag, a cópia, sendo digital, você copia o conteúdo, mas como você copia a assinatura? Dá para copiar a assinatura digital? Porque se der, me avisa, que aí eu até abandono o Bitcoin. Se der para copiar a assinatura digital da minha wallet, aí me avisa já. Você tá sabendo de alguma coisa, que aí eu não tô sabendo. Os pixels da imagem, da foto, do texto, podem, óbvio. Eles estão assinados? Não estão. Tem valor uma obra de arte sem assinatura? Não tem. Não tem, né? Só que você pode trazer agora para o mundo digital a arte com a comprovação de autoria e
a possibilidade de transacioná-la de maneira única para lá e para cá. É isso. É só isso que faz. É só isso. É só isso. Todo o resto é barulho, é coisa desse mercado insano que eles, esses caras aí que estavam lá nesse painel, fizeram com o mercado, né? Eles que fizeram isso com o mercado, né? Não fui eu, isso eu tenho certeza, né? Porque aqui eu passo outro tipo de informação, né? Mas eu acho que a gente vai se resolver aí, o mercado tá caminhando, ainda vejo, pô, tô vendo, vai rolar um aqui. Os caras vão fazer um jantar de NFTs aqui em Tallinn. Um jantar de NFTs, pra juntar os caras que fazem, mexem com NFTs aqui em Tallinn. Pô, vamos fazer, cara. Tudo errado. Sabe com o que eu vou chegar lá? Eu vou chegar lá com, sei lá, o que eu podia usar de NFT? Podia tokenizar um sem imagem, podia colocar, pegar qualquer coisa. Pegar meu ID da Estônia e ir lá no jantar dos caras, aí eles mostrando, ah, mostra NFT, vou mostrar, sei lá, um ID estoniano tokenizado. Vou pegar aquela que é do Gaut, ainda tem imagem, né? Porque o fato do NFT... O NFT é um token não fungível, é um token único e exclusivo que representa alguma coisa. Tinha que tokenizar alguma coisa, bem esdrúxula, e ir lá no jantar. Vai, fala, né, que jantar de NFT, eu tô com meu NFT aqui, ó, sei lá, né? Porque, cara, é dose, né? Ape Fest é comunidade top, né? Pois é. A gente podia fazer, um dia a gente vai fazer ainda o Bloco Fest. A gente ainda vai ter, ainda vamos ter condição de fazer o Bloco Fest um dia. Só vai entrar quem tiver NFT. Vai abrir o Explorer, mostrar uma transação. Putz, beleza, obrigado, Cypherpunk. Eu vou registrar um documento no original, mas vou levar. Pronto, feito, né? Vou registrar um documento no original, mas um hash. Eu vou registrar um hash qualquer e vou levar. Aí o cara fala, ah, seu NFT, ó, tá aqui, ó. Eu tenho um hash aqui que tá registrado na minha... tá aqui registrado. Ia ser animal. Não, mas é... Mas dá pra fazer. Cara, dá pra fazer tanta coisa, porque o NFT é um token não fungível. É um ativo único e exclusivo. Ponto. Precisa ter imagem? Não precisa ter imagem. Esse que é o ponto. O NFT não precisa ter imagem. O NFT é só a representação de um ativo, é um único exclusivo, que você emite quantos você quiser, né? Um ou mais, em número limitado, né? No caso, se for aí um protocolo que emite serial. E é isso, né? Nossa, mano. Olha o que os caras já fizeram com o senhor Botoshi, mano. Olha aqui. Oi, Gilson. Porra, velho. Olha o que vocês fizeram com o Botoshi, cara. Vocês estão de brincadeira comigo. Né? Ô, Mônica, Ratanabá é coisa de terraplanista. É ofensa pesada. Ela brinca chamando a galera de Ratanabá, ela tá chamando a galera de terraplanista. Na cara dura, assim, é ofensa mesmo. Não é brincadeira, não. É ofensa. Pode levar pro coração, sim. É ofensa, né? É isso aí. Tá explicado, né? Essa parada de Ratanabá é ofensa, é nível terraplanista. Né? Antivax, terraplanista, pode botar tudo no mesmo balaio aí. É isso aí. Não, os documentos não viram RC721. Ainda não, vão virar, tá? Um dia. Vão virar, tá? Dá pra considerar o fato de ter algum payload, assinatura como não fungível? Dá, porque é assinado pela própria OriginalMine, né? Né? O fato do NFT é que o papel do token é ele poder ser transacionável. Aqui não gera um 721 ainda. O OriginalMine não gera um 721. Mas tem um outro projeto do OriginalMine que já está funcionando, que a gente fez para tokenização de carro. A gente já trabalhou em parceria com uma empresa lá da Suíça para tokenizar um dos carros do Velozes e Furiosos, lá no Japão, né? Que está numa garagem lá. Que participou do Velozes e Furiosos 1. E a gente tokenizou o carro. Eu tenho esse projeto rodando. Eu tenho esse token.
Por exemplo, eu tenho esse token, né? Eu tenho esse token do carro, que a gente fez o projetinho lá, que é bem legal. Também tem o token, é que esse aí é de arte, né? Do Sweet Blocks, que até o ano passado, comentei com vocês, eu ganhei um leão lá em Cannes, né? Ganhei um Bronze Lion, um leão de bronze lá em Cannes, com um projeto de tokenização, que a pessoa ganhava um NFT generativo se ele tivesse sido bloqueado, censurado por alguma autoridade do nosso governo. E aí a pessoa, como recompensa por ter conseguido a façanha de ter sido bloqueada pelo governo, ela ganhava um NFT. Destruiu o carro? Não destruiu o carro, não. O carro, o que acontece? O carro agora, acho que daqui 2 anos, o carro ele ganha a... Assim, depois de 25 anos de vida, o carro passa a se tornar carro raro. Entra para aquelas coisas de colecionador, carro raro e tal no Japão. E esse carro tá numa garagem. Então o projeto era para tokenização do carro, para vender peças do carro, partes do carro, né? Ao invés de ter um dono só, teria vários donos o carro. Poderia visitar leva a garagem e tal. Leva o carro dos Velozes e Furiosos. Não leva. Era várias pessoas teriam, né? O carro seria particionado, seria fracionado. E aí as pessoas que teriam esse token que representa o carro que está exposto numa garagem X, toda lá, poderia visitar o carro, ganharia uns gadgets lá, tal. E o token representa o carro, né? O token representa o carro. Pro evento como NFT, então, podia levar esse lá, né? Podia levar esse. É NFT, a questão é que é NFT, né? Eu queria ter um... Que eu não tenho. Aqui em Tallinn, eles não estão fazendo tokenização de imóveis, né? Eu não tenho token de imóvel. Mas eu sei quem está fazendo. Esses caras devem ter. É que a questão toda é que eu queria ter um token diferente, um certificado de conclusão, de curso, qualquer coisa tokenizado nesse naipe, na minha wallet, só para chegar lá e falar, ah, o que você tem de NFT? Ah, eu tenho aqui um certificado de um curso que eu fiz. Ah, mas não é de arte. Oi? Pode ser, eu posso, a Miriam falou para eu tokenizar o certificado do curso que eu fiz em Harvard, lá da graduação em Copyright. Pode ser, eu tokenizo ela, já tem os hashes tudo lá disponível, eu vou lá e tokenizo ela e boto imagina na minha wallet. Imagina o Ed destruindo um Mustang com um taco de beisebol. Não imagina, porque isso nunca aconteceria. mas sabe, eu sou o tipo de cara que eu posso ter o dinheiro que for no mundo, não existe a possibilidade de eu destruir um Mustang. Meu amigo, você não tem noção de quanto eu sou apaixonado por esse carro. Posso replicar o token, sou encostar o berro no cara que assinou o token para ele assinar o mesmo arquivo e colocar no blockchain. Não tem como. Quer dizer, ele pode ser, mesmo que ele assine o mesmo arquivo, não tem como se copiar a transação de lançamento. A transação feita após a primeira transação, ela simplesmente pode ser ignorada. Se o cara assinar o mesmo, você coloca lá a arma na cara do cara e assina, é impossível, até porque os blockchains a gente chama de time chains, né? De time chains. Ou o cara que cria, assina mais de um, ao mesmo momento, faz uma transação lá e lança, ou se fizer depois, ela deixa de ser considerada. É a falsa, porque ela vai ser, você vai ter para sempre a TXID da transação que foi feita de forma coercitiva. Essa que é a questão. Cara, não tem como, Gag. Não tem como. Pode ser a mesma imagem. A transação onde ela foi registrada não vai ser a mesma. Não dá pra fazer, né? Não dá pra fazer. Mais fácil ir à sauna sem camisa do que destruir o Mustang? Não existe a possibilidade de acontecer nenhum dos dois. Não é que é mais fácil, não tem mais fácil. É que não existe a possibilidade, tá? Não acontece. Não acontece. A Zebanida queria destruir o Opala. Pô, mano, nem brinca. Eu já tive um Opala. Eu sou da linha dos opaleiros e de moto custom. Cuidado com o que vocês falam aí, cara. Cuidado com o que vocês falam aí, né? Eu tive meus 6 canecos já. Já tive meus 6 canecos. Eu não tive um Mustang. Quem sabe um dia, né?
O Ti França mandou ali, ó. Fala, Ed. Inspirado pelo bloco, virei anti-influencer também. Boa. Essa semana comecei um canal onde tô fazendo uma série de vídeos com infos importantes pra quem tá começando a não cair em ciladas. Legal, pode divulgar lá no Discord. Pode, lógico. Manda ver lá. Manda ver lá. Adoro Fusca, Mônica. Adoro Fusca também, tá? Ó o Cadorinha aí, mano. Depois de um longo e tenebroso inverno, estou de volta. Ô, meu amigo. Oh, beleza, beleza, Viola. Quanto tempo, cara. Que saudade de você. Obrigado aí. Chegou pro final, né? Viola chegou pro final. Chegou pro final porque, ó, já falamos de NFTs. O Gag tá tentando me convencer aqui de que dá pra fraudar um NFT e, cara, assim, não me convence não, Gag. Tem que... Não dá. Simplesmente não dá, né? Não dá. Não tem como, né? E agora, já que o Viola chegou aí, chegou no final, né? Chegou aí no final. Então, meu caro, então, vamos lá. Chegamos aí finalmente ao Shitcoin Horse Racing do nosso episódio 302 do Morning Crypto, né? Onde você que está aí no chat pode escolher qual criptomoeda vai montar um dos cavalinhos que está aqui na tela, né? E para participar e poder ter a chance aí de escolher qual... Ixi, cara, deu reset na parada aqui. Peraí, que vocês vão ter que escolher cavalinho de novo. Pronto, tá valendo. Eu dei um F5 e ferrei tudo aqui. Pode mandar. Quem escrever cavalinho aí no chat vai estar inscrito aí pra escrever. E se eu convencer o Vitalik a fazer um rollback do Ethereum, aí dá, Ed? Aí dá. Aí dá. Aí você pode até fazer um fork. Se você quiser fazer um fork, né? Fazer um... Como ETHW. O ETHW vai ter body de ape lá. Vai ter body de ape lá no ETHW, né? Só que como não é a rede oficial... Ele é descartado, mas os Bored Apes vão existir no ETHW, né? Vai existir CryptoPunk, vai existir Doodle, vai existir a galeria do bloco no ETHW, né? Só que é oficial? Não é. É a rede para ela ser considerada? Não é. Vai estar nos marketplaces? Não vai. Os marketplaces não vão migrar, não vão ficar no ETHW, né? Então, essa treta aí, ela é fácil de resolver, é só a gente olhar para o que está acontecendo com os CryptoPunks, que teve a versão 1 e versão 2. Lembra a história? A gente contou aqui. A versão 1 dos CryptoPunks foi hackeada, e aí permitiu a criação de N CryptoPunks. Aí os caras fizeram outro, entraram em contato com a comunidade, relançaram a versão 2, que é a que está no mercado, e a versão 1, quem tem, tem. Né? Quem tem, mas não é a versão oficial do mercado, né? Então ela é desconsiderada. Por quê? Porque de maneira criptográfica, o dono fala, olha, a versão que vale é essa que tem suporte, é essa que tá nos marketplaces, é essa que considera. A outra é a versão, tipo, essas TX dessa data para trás não contam, né? Não contam. Qual episódio? Vixe, Gag, tem que perguntar pra Muriel, cara. Tem que perguntar pra Muriel. Provavelmente se colocar CryptoPunks lá na Muriel, CryptoPunk, CryptoPunks, treta CryptoPunks, CryptoPunks treta, alguma coisa assim, é capaz de achar, né? Mas teremos aí, teremos numa rede legada, é uma rede que vai ser abandonada muito em breve. Vai ter tudo assim como... Né? Sempre existiu aí cópias do Bitcoin. Você fala assim, ah, mas tem cópia. Então tem cópia do Bitcoin. Bitcoin Platinum, Bitcoin Diamond, Bitcoin, Bitcoin Cash, Bitcoin BSV, né? É cópia do... É tudo cópia do Bitcoin. Não vale nada, né? Bitcoin Gold, né? Um monte de tralha lá. Bitcoin Premium. Nossa, que desgraça. O que vocês estão fazendo com o Sr. Botoshi aí, mano? Como? Nossa, cavalinhos no chat gostam de ser chamados de chibentos. Olha o que vocês estão fazendo com o Sr. Botoshi, mano. Nossa, vou sortear aqui para essa parada pararem de bulinar o Sr. Botoshi, mano.
John MTW, manda pra gente aí, ô John. Qual que é a criptomoeda que vai montar o cavalinho sauna com o Vitalik? Cara, que cê, olha o que vocês estão fazendo com o Sr. Botoshi, cara. Depois que eu arrumei o Sr. Botoshi. Que isso, mano? Vocês estão chamando o Sr. Botoshi pra ir na sauna com o Vitalik, cara. Céu. Vamos lá. Eu bloqueava o Tuco e o Fábio. Estão alastrando seus dragãozinhos. Que dragão, mano. É cavalo. Isso aqui é cavalo. É corrida de cavalo. É shitcoin horse racing. Para com essa palhaçada. Deixa meus cavalos em paz. Quem que vai ser o segundo? Cavalinho azul agora. Mas é o Fábio Oliva. O próprio. Alastrador do bote. Mano, fala pra gente aí, Fabiones. Fabilions. Qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho azul? Raven? RVN. Então, Raven monta o cavalinho azul. Beleza. O cavalinho do farmeiro, o cavalinho do palestra. Vai montar o cavalinho verde agora. Pedro Luiz, fala pra gente. Cheat Draw de Race, é, mas não tá, tá indo nessa linha, viu? Tá indo nessa linha. Fala pra gente, Pedro, qual criptomoeda top 100 do CoinMarketCap que vai montar? Qual que é lá do Internet Computer? É ICP. Vai de ICP mesmo? ICP? ICP tá no top 100. Beleza, vamos de ICP então. E o cavalinho das ruas? O cavalinho caramelo? Quem que vai montar o cavalinho caramelo? Vamos ver. Paulo Varasquim. Manda pra gente, Paulo. Theo também? Eu adoro quando vocês fazem isso, mano. Eu adoro, adoro. Então, olha lá, se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado pela Celsius. Pela Celsius. Exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho azul montado pela Raven. Exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho do Parmeira montado aí pela ICP, pela Internet Computer. Exclamação bet verde. Ou... se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho marrom, também montado pela Celsius, lá do Soneca, né? Exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que ao final da primeira volta, eu fecho as apostas. Então aí, ó, para de alastrar meus botes aí, deixa meus botes em paz. É dada a largada e que vence o melhor cavalo, minha nossa, olha essa Raven, mano. Disparou na frente, empurra aí, ó. E dispara, Celso, vai colar lá na Raven, tá querendo passar a primeira posição aí. E vai passar, vai terminar a primeira volta e passa, Celso, no primeiro lugar aí, ó. Fechei as apostas. Primeiro lugar, por enquanto, Raven disparou, o cavalinho caramelo tá na cola aí, ó, não quer abrir distância, não quer abrir distância, que vai passar, passa o cavalinho caramelo, fecha a segunda volta, vai pra volta final, aí o cavalinho caramelo na frente, vai passar, não vai, empurra, mano, olha o cavalinho azul querendo chegar, dispara o cavalinho da Raven aí, fecha a corrida no gás, mano, e quase que o cavalinho caramelo leva a corrida e toma terceiro lugar, então vai o cavalinho da Celsius aí, tá sem sorte esse cavalinho, ah, disparou agora, né, quis disparar agora no final da corrida. E em último lugar o cavalinho verde aí do ICT, mano. Ai, mano, que... cara, Raven, primeiro lugar. Ah, vocês apostaram nela, ó. 4.308 bloquitos de 20 participantes. 60% apostou na Raven. Então, paga marreco. Tá pago. Fábio está manipulando as variáveis. Ele sabe de algo. Sabe. Tá sempre olhando lá, né? Os caras vão olhar as APIs lá do CoinMarketCap, né? Já que as top 100 do CoinMarketCap, ele vai olhar as APIs, eu tô ligado.
E eu vou abrir aqui as apostas da Avalanche. Avax, né? É que a gente falou de Avax hoje? Vamos ver se amanhã isso vai mexer alguma coisa aí na Avax, né? Se ela vai estar positiva, negativa aí no programa de amanhã. Vamos ver, tá aberto. Estão abertas as apostas aí para Avax. E vamos lá para o sorteio de Satoshis. Que para participar do sorteio é de 3.302 Satoshis. Eu vou olhar o código do jogo. O que tem olhar a API? É então, né? Pode olhar o código, pode olhar a API. Sei lá. É que quando ele olha a API lá do CoinMarketCap, na página da CoinMarketCap, ele não mostra a variação, eu acho que da última hora. Ele traz só 24 horas. E eu não sei se traz 60 dias também. Na API da CoinMarketCap ele traz. Então no site da CoinMarketCap ele não mostra. Se olhar só o site ele não mostra. Mas na API ele traz a variação de 1 hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias e 60 dias. Contagem regressiva, últimos 45 segundos aí para vocês digitarem Satoshitos no chat para concorrer aí ao nosso sorteio de Satoshis. Nossa, o que vocês acharam, Vitalik, falando mal do POS? O que vocês fizeram o Sr. Botoshi falar, mano? Ah, tá, entendi. Música de LOL no fundo? Pois é, Mônica, pois é. Se você olhar lá em cima, tem o nome da música que tá rolando de fundo aí, ó. Lá em cima, do lado da data, entre o Edios Crypto e o número do episódio ali. É a música que tá rodando ao vivo aí. E é 3, e é 2, e é 1. Que rufe os tambores. Vamos ver quem vai ser o ganhador dos 3.302 Satoshis de hoje. César Crispi! É tu, meu caro. Parabéns, parabéns. Não, o Cyberpunk já ganhou um montão esses dias aí também, né? Chega de Cyberpunk. César, dá um alô aí no chat, cara. Dá um alô pra gente aí no chat. Levou, olha lá, já tá aí. Pode parar a contagem regressiva aí. Não racasou, não. Não, César tá aí, ó. Já apareceu. César, tô passando pra você neste exato momento o link pra você poder sacar esses satoshizinhos diretamente pra sua wallet da Lightning Network. Como que você vai fazer? Não é bot não, cara. Ele respondeu. Ó, você vai baixar uma wallet. Pode ser a Zibd. É ZBD. É zbd.gg, você acha ela lá. Parabéns. Você pode baixar a Zibd. Você pode baixar a Blue Wallet. São as duas melhores wallets. Eu acho, assim, opinião minha, né? Pode ser uma wallet brazuca chamada Bipa também. A Zibd é feita por brasileiros. A Bipa também. Pode ser a Bitcoin Lightning Wallet. Wallet of Satoshi. Breeze Wallet. Moon César Wallet. Zap Wallet. Não empresta wallet, não. Não empresta wallet pra ninguém, não. Não pega wallet emprestada, não, César. Não pega wallet emprestada, não, tá? Então, baixa o aplicativo. Aí você vai dar uma pistolada nesse QR Code, tá? Dá uma pistolada no QR Code lá com o aplicativo. E os satoshizinhos, o Bitcoin, acaso, sim, na Lightning Network, que vai ser transferida pra você. No chat, não vejo mais ninguém. É, Tuco, você tá desincronizado da rede, seu node tá isolado, desculpa aí, cara. Caiu sua internet, seu node tá isolado, você forcou a rede, né? É isso que aconteceu, Tuco. Você tá forcou a rede aí, mano. Você precisa, né, você tá isolado da rede. E também aqui, ó, já vou mandar pro César. César, conhece a palavra dos 30 octilhões? Não tem 30 octilhões. Os caras vão tudo querer aí pegar todos os teus bloquitos, teus satoshis, vai pegar tudo aí, mano. Não vacila, não. 6.004 bloquitos. É bloco. Oh, subiu pra caramba a quantidade de bloquitos, hein? Vamos combinar? Ô, oh, dá uma fortalecida forte aí, né? Satoshis mais os bloquitos aí pra participar do sorteio da Ledger.
É mais milão. Mais, na verdade, mais 2 milhões, né? Duplicou. Mais 2 milhões. Em bloquitos aí. É jogo, né? É jogo. Não, free, é, não tem free produção, não. Não participa do sorteio da Ledger, não. Nunca ganho nada, tristeza. Como nunca ganha nada? Já ganhou camiseta, já ganhou Ledger. Que mais você quer? Segura, segura. Tua vez já foi. Tua vez já foi. Já ganhou, já fez o presente viajar o mundo inteiro e voltar pra Estônia 5 vezes, né? Já não. Eu quero camiseta e moletom logo mais, Mônica. Logo mais a gente vai conseguir fazer mais uns sorteios aqui de camiseta e moletom do bloco. A gente vai fazer. Logo mais vai ter. Logo mais vai ter. Nunca ganho nada, TBM. Puta, o Fábio, mano. O Fábio limpou os prêmios. Assim. Teve uma época que era só Fabillions. Depois teve a época só dos Thiago. Eu não sei o que acontece, mano, que esse bot, ele... O bot pode ser bribeable, sei lá. Quem tá querendo ganhar um bem agora? Tá sim. Tá sim, tá implorando pra tomar um ban, né? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Super agradeço aí os subs, agradeço as mensagens, agradeço a sua participação. César, valeu, Viola, por ter aparecido aí, cara. Quanto tempo, Bitcoin, Viola? O Bitcoin Pool, link na descrição. Bitcoin Pool. Olha lá, os caras já começam com os golpes tudo já, né? Já esse WB400 é desgraça. Então, galera, obrigado pela participação, obrigado pelos áudios, as mensagens, os follows, os subs, obrigado pela sua audiência. Amanhã tem mais Morning Crypto, a gente se vê aqui em mais um programa. Amo vocês, a gente se vê no programa de amanhã. Se cuidem, fiquem seguros, juízo aí com seus investimentos. Até amanhã, até mais e tchau.